Salve, salve! Muito boa noite! Bem-vindos mais uma vez a mais uma transmissão aqui pela Neo Sports Rádio. Hoje, para transmitir esse jogo que vai mexer com os nervos da torcida chavante e talvez confirmar a boa fase do Remo. Isso a gente vai saber logo mais. Porque hoje estão aqui Brasil de Pelotas e Remo, Série B do Campeonato Brasileiro, no estádio Bento Freitas, o Brasil, que vem de uma sequência terrível de 5 derrotas. A última vez que o time da casa marcou o gol foi dia 31 de julho, justamente numa derrota contra o Sampaio Corrêa. E o Remo, que na última rodada acabou perdendo, né? Teve um gol anulado no final, mas tá aí começando, tem quem sabe uma reação dentro do campeonato, o Leão lá do Pará. Bem-vindo, Jonathan Machado. Vamos já para os times. Como é que vem as duas equipes de hoje? Bem-vindo. Vamos lá, então. Boa noite, Léo. Boa noite aos ouvintes ligados na Neo Sports Rádio. Vamos lá com a escalação da equipe do Brasil de Pelotas. Começando, claro, com a equipe da casa. Vamos só tocar aqui na marcha da partida. Bom, por problemas técnicos não saiu aí o hino, mas a gente vai aqui com a escalação chavante no seguinte. Número 1, Matheus Nogueira. 2 para Vidal. 3 para Arthur Henrique. 4 para Ícaro. 6 é o João Siqueira. 5, Diego Gomes. 8, Rômulo. 10, Rildo. 11, Kevin. 13, é o Neto. O 9 é o Erisson, do técnico Kleber Gaúcho. Esse aí é o time do Brasil de Pelotas. Já o Remo que vem tentando aí a recuperação, uma melhor ainda, tá? Quem sabe uma sequência, tinha vindo de 2 vitórias, acabou sendo derrotado. Como é que vem o Remo, Jonathan? Vamos lá, número 1, Vinícius, 2 para o Varley, 3, Kevin, 4, Rafael Jansen e 6 é o Igor Fernandes, que está retornando ao time após se recuperar, né, de uma lesão. Número 5, Anderson Uchoa, 8 para Lucas Siqueira, que também retorna ao time. 10 para Felipe Gedós, 11, Victor Andrade, que está pendurado, é um dos pendurados da partida, 7 para Arthur, 9 para Lucas Tocantins, é do técnico Felipe Conceição, consagrado, ex-treinador da equipe do Guarani, do Brinco de Ouro e da Princesa. Então estão confirmadas as duas equipes, já a bola no centro do gramado ali fazendo a preparação para o início da partida. O Remo vai jogar hoje todo de branco, enquanto o Brasil de Pelotas, com seu uniforme tradicional, rubro-negro, o chavante da cidade de Pelotas. Nós estamos agora aguardando ali o início, eles estão fazendo aquela homenagem, né, aquele minuto de silêncio em razão de todas as vítimas da pandemia. O Remo ataca para o lado direito, enquanto o Brasil de Pelotas ataca para o lado esquerdo das cabines de rádio. Esses são os números da Covid. O juiz de hoje, Graziane Maciel Rocha, do Rio de Janeiro, assistido por Carlos Henrique Alves de Lima, também do Rio de Janeiro, e Andréa Isaura Mafra, do Rio de Janeiro. No VAR, Patrício Wallace é o responsável pela cabine do VAR. O VAR que, no último partido, aí acabou anulando um gol no apagar das luzes ali contra o Remo, né? Então, vamos ver se hoje aí, como é que vai ser a atuação das duas equipes. Já os times ali colocados, a bola nos pés do Felipe Gedós já rodado por muitos clubes aí, e apita o árbitro, bola rolando, bola com o Remo jogando pelo lado direito, já tentando ali a ligação no meio campo, acabou afastando a zaga do Brasil de Pelotas, ela retorna ali na lateral, vai fazendo uma proteção ali por ali, o Erisson, o estreante, fez a falta, fez a carga, acabou sendo derrubado o Erisson pelo Arthur, jogador do Remo. Já nesse iníciozinho de partida, uma noite clara, uma noite boa para jogar futebol hoje, temperatura na casa dos 15 graus em Pelotas, né? Não há chuva, não há previsão de chuva, então tudo para ter um bom jogo aí. Vamos ver como é que sai as equipes. O Remo já tem a bola no meio campo, vai tentando fazer ligação no círculo central. Se abriu, é boa, não conseguiu abrir, chegou bem na cobertura por ali o jogador é Kevin, para fazer o corte para o time do Brasil de Pelotas, que já recupera a posse de bola. Vem tocando agora pelo lado esquerdo. Estica a bola lá na intermediária. Corta bem por ali a zaga do Remo. Agora afasta de qualquer maneira. Coloca lá para frente a dupla de zaga do Brasil de Pelotas. Vai trabalhar de cabeça, colocando lá no peito do goleirão Matheus Nogueira, que está jogando com os pés. 1 minuto e 5 de jogo. Iniciozinho de partida aqui na Neo Sports Rádio. Sempre no oferecimento de Dax Service, Boleiro Treinado e Rádio Stoner. É o Brasil que agora vai tentando fazer a ligação direta, corta por ali o Varley. Agora ali na sequência teve um choque de cabeça entre os dois jogadores ali, me pareceu o Erisson,
E tá apontada ali a segunda falta da partida. Tá caído o jogador do Remo ali, Jonathan. Tá caído o Rafael Jansen, né? Que acabou na disputa com o Erisson. Acabou levando a pior, né? Ele sentiu ali as costas ali. O juiz não aplicou nada. Não foi uma falta, sim. Foi uma falta de jogo. Falta marcada. Daqui a pouco o Remo vai pra reposição 0-0 na informação boleiro treinado. Ainda não foi recolocada a bola em jogo, o jogador está sendo levantado agora ali, me parece que está tudo bem com ele, não necessitou atendimento médico, a bola é no campo de defesa do Remo, ele está ali com a mão nas costas, o árbitro vai conversando ali com o atleta, parece que está tudo bem, já o reinício de partida. Jonathan, esse jogo hoje com o Brasil de Pelotas vindo de 5 derrotas, 5 jogos que não faz o gol, no máximo o que pode aspirar aí o Brasil de Pelotas na tabela com a vitória hoje? Quebrar esse tabu, né? Quebrar os dois tabus, além de marcar, né? Retomar o caminho das vitórias. Porque a equipe do Brasil, ela tá numa situação desesperadora, né? Já se encontra de 9 pontos de diferença para o Vila Nova de Goiás, que é o primeiro fora da zona de rebaixamento, e precisam urgentemente. Vem apostando, vem em negociação com o Grêmio B para tentar adquirir jogadores que podem corresponder. Uma dessas contratações foi o Rildo, e atuou bem contra a equipe do Londrina na última rodada no Estádio do Café. Pode ser que um reforço, já que não conta com seu principal artilheiro, o Fabrício, que foi para o Celta de Vigo jogar ao lado do Thiago Galhardo, possa, através desses jogadores negociados com o Grêmio, conseguir uma escapada e fortalecer o seu meio de campo, daí pode ser a solução para esse segundo turno. Tá aí então, olha o Brasil de Pelotas chegando, tentava o passe infiltração, cortou bem a zaga por ali com o Rafael Jansen. Olha o Remo, vai tentando agora ligar o contra-ataque rápido, bola longa, aberta na direita, não consegue pegar por ali o capitão Lucas Siqueira. A bola fica mais para a zaga do Brasil de Pelotas, que afasta pelo meio, a bola continua em jogo com camisa 5 do Brasil de Pelotas, que é Diego Gomes. Ele trabalha, a bola recuperada por Felipe Gedós no círculo central, ele vai abrindo pela esquerda. Troca passes agora o time do Remo. Bola longa, grande bola pelo lado direito. Olha o Remo, cruzamento. Passa direto por cima do gol. Vai lá pela linha de fundo. Boa bola lançada agora pelo Felipe Gedós, Jonathan. É, o Felipe Gedós acabou lançando aqui do lado direito para o Erisson, né, que estava bem posicionado. Ele resolveu fazer meio que um cruzamento para dentro da área, só que esse cruzamento pegou um efeito que foi parar na linha de fundo. Sem perigo para o goleiro Matheus Nogueira, por enquanto 0-0 no estádio Bento Mendes de Freitas, na informação da Axers Telecomunicações Informática. Tem a bola nos pés do time do Brasil de Pelotas. Bola ligada direto na ponta esquerda pro Rildo. Ele vai para cima, puxou pro pé direito. Ajeitou mais o meio, devolução ali pelo meio. Tentava infiltração, Kevin. A bola foi afastada parcialmente. Caiu o jogador do Brasil de Pelotas, mas a bola segue na posse de bola do Chavante. Pé na direita agora de fora da área de Erisson. Ela explode na zaga, volta. Não conseguiu domínio por ali o time do Brasil. Vai afastar a zaga do Remo lá pelo lado esquerdo. Não tem ninguém do time paraense no campo de ataque, a bola regressa para o time do Brasil de Pelotas, trabalhando com a dupla de zaga. João Siqueira agora vai tocar com os pés, devolvendo lá atrás para o Matheus Nogueira, que tem tranquilidade agora para fazer a distribuição novamente. 4 minutos e 48. Vamos chegando à casa dos 5 minutos de primeiro tempo. O placar é 0-0 no Bento Freitas. Remo conseguiu recuperar a posse de bola no campo de ataque. É o camisa 8 que está trabalhando por ali pelo meio campo com o Gedós. Pelo lado direito ele faz boa abertura, sempre buscando aqui na ponta direita a presença do Varley. Ele faz o cruzamento rasteiro, esticou a perna o zagueiro do Brasil de Pelotas e conseguiu o domínio. Momentos iniciais aqui, o Brasil de Pelotas vai tentando buscar o contra-ataque com o Rildo. Conseguiu o passe mais à frente, na sequência tentou devolver ali, acabou passando forte demais a bola recuperada pelo Remo. O jogo tá movimentado, é lá e cá, o Remo tá no contra-ataque. Pelo lado direito novamente, sempre ele por ali. Me parece a presença do Vardy. Ele tentava a bola esticada para buscar o cruzamento ali pelo lado direito, buscando a ponta com o Arthur. A bola foi cortada pela zaga do Brasil de Pelotas e tem escanteio o time visitante no Bento Freitas, Jonathan. É, mais um lançamento do lado direito, viu? Acionando mais uma vez o Lucas Tocantins, e ele tentou assistência ali para acabar voltando ali para o jogador da equipe do Remo, tentou acionar mais à frente o Arthur. Só que a bola foi cortada pelo Chavante, escanteio pelo lado direito, vai a equipe do Remo para ataque. Felipe Gedós vai bater o escanteio pelo lado direito com a perna direita. Já autorizado, ele cobra meia altura no primeiro pau, afasta a zaga do Brasil de Pelotas. Pelo lado direito, sempre ele por aqui, o Rildo faz o domínio. Tentou o passe grande, conseguiu a abertura de bola na devolução. Acabou errando por ali o Rômulo e a bola está saindo pela lateral. Arremesso manual que favorece a equipe do Remo aos 6 minutos e 15.
Kleber Gaúcho dando as instruções ali para sua equipe. Não vive um bom momento, mas o Brasil de Pelotas parece muito bem empenhado nesse início de jogo, né, Jonathan? Bem ligado no jogo, o time do Chavante. Faz o jogo franco, né? Se aproveita de para sair ao ataque, né? De tentar explorar essa bola, mas tem um grande defeito na hora de ataque, não consegue encaixar, né? Parece que não tem aquele preciosismo de conseguir dar uma bola redondinha pro Erisson para ele acabar finalizando certeiro pro gol. Um pouco é devido à boa defesa que tem a equipe do Remo, apesar de que na última partida acabou falhando demais contra a equipe do CRB, mas consegue se postar muito. Ao longo do campeonato veio se formando assim, e a equipe do Brasil, com a sua troca de passes e, claro, com acionando bem o Rildo, que as bolas todas passam por ele, que é uma baita contratação, que veio com velocidade e com categoria e com seus dribles desconcertantes. Desempenhou isso, né, na Copa São Paulo, vencida pelo Inter há 2 anos atrás, já está se desempenhando uma boa peça-chave para esse ataque da equipe do Chavante. E o Brasil de Pelotas vem ali pelo lado esquerdo, mas já estava marcado impedimento, levantou o braço Graziani Maciel Rocha, após a marcação de André Isaura Mafra, a assistente lá pelo lado direito estava impedido na troca de passes o time do Brasil de Pelotas. Já cobrado pelo time do Remo, bola esticada ali, acabou indo longa demais, melhor para o zaga do Brasil de Pelotas, que tem a bola com o João Siqueira, sempre ele buscando lá a presença do Matheus Nogueira, goleirão do Chavante. Arthur Henrique, o capitão zagueirão, afasta a bola, afasta o perigo de lá, bola longa, se conseguir pegar, é boa, a saída do goleiro lá fora da área com os pés, ele afasta parcialmente, mas o jogo já tá parado, me pareceu alguma irregularidade lá, Jonathan. Acho que ele apontou ali possivelmente uma falta, um impedimento, porque acabou até o Vinícius saindo meio perigoso do gol, né? Quase que se essa bola tivesse sido validada, poderia o jogador da equipe do Chavante, quem sabe, tocar por cima e ter enfiado essa bola para dentro das redes. O Brasil de Pelotas até aqui é melhor na partida, mas o Remo não está muito longe disso. É um jogo equilibrado, mas mais ímpeto da equipe Chavante nesses primeiros minutos de partida. Nossos abraços aqui para quem tá ligado, mandando mensagens lá pela nossa transmissão no Facebook, Rosane Alves e o Pedro, Zeltzer, nosso narrador aqui da Neo Sports Rádio, que tá aí acompanhando, tá feliz da vida com a contratação do Cristiano Ronaldo. Já a gente comenta isso aí também, porque hoje foi dia louco na janela de transferências do futebol mundial, já a gente vai entrar nesses detalhes aí, porque por aqui o Brasil de Pelotas tem a bola no seu campo de defesa. 8 minutos e 59, vamos chegando aos 9 minutos, segue 0-0 o placar, o Brasil de Pelotas que tem a bola no seu campo de defesa, tenta a saída por ali com o Arthur Henrique, o capitão Chavante, passa a bola lá pelo lado direito buscando o Vidal, ele devolve, troca de passes nesse momento cautelosa do time do Brasil de Pelotas, errou por ali o capitão Arthur Henrique, conseguiu recuperar o Felipe Gedós, vai puxar o contra-ataque para o Remo, a tentativa ali pelo miolo, acabou indo forte demais o passe, melhor para a zaga do Brasil de Pelotas que afasta. Tá por ali o perigo ainda, olha ali, recebendo a marcação do Arthur, teve que devolver lá no goleirão o Ícaro, e a bola tá pela lateral, teve que tirar de qualquer maneira agora ali, Jonathan. Igor Fernandes, ou melhor, o João Siqueira muito inseguro até esse momento, viu? Tá voltando, né, se recuperando de uma lesão, mas mesmo assim tá muito inseguro na partida, não tá demonstrando uma consistência defensiva ali nessa equipe do Chavante, quase entregou a rapadura e quase que o time do Remo conseguiu abrir o marcador. Eu acho que a troca na lateral esquerda ali, que é o ponto fraco da equipe do Chavante, por enquanto nesse momento de partida, pode acabar comprometendo. Acho que o técnico Kleber ali tem que chamar mais atenção ali do João, porque mesmo retornando, vai ter que mexer logo para não sair com a derrota aqui no estádio Bento Mendes de Freitas, viu? É verdade, muitos erros de passes ali no miolo central, e o lateral esquerdo, realmente o João Siqueira acaba recuando muitas vezes para o goleiro. Tá dando trabalho ali pra zaga, mas ele tá aí, tá indo pra cima. Lá no campo de ataque ele vai tentando a triangulação com o Rildo. E aí na sequência chutou em cima do jogador do Remo, acabou saindo pela lateral. Mas aí é arremesso que favorece o visitante, porque o árbitro disse que bateu ali no próprio Rildo na hora do afastamento da zaga. 10 minutos e 48, vamos chegando aos 11 minutos, segue 0-0 o placar, o Brasil de Pelotas pelo lado esquerdo, sempre ele, Rildo vai buscando o passe de efeito, corta a zaga, olha o rebote, voltou, no meio campo, mas que chute forte foi esse aí, Jonathan, a bola saiu meio mascada ali de peito de pé no meio do gol, levou perigo agora o Brasil, hein?
Mas conseguiu pegar uma bola o Kevin, viu? Recebeu a bola no meio, depois o rebote da zaga, oferecido pela zaga, e resolveu emendar de longe ali para tentar ver se consegue testar o goleiro e pegar desprevenido. Mas o Vinícius estava ali, firme, né? No meio do seu gol, fez uma firme de uma defesa sem deixar rebote dessa vez. Continua 0-0, uma finalização mais perigosa da equipe do Chavante, e por enquanto continua 0 na partida. Olha aí. E é o Remo que vem pelo lado esquerdo, se cruzar é boa, afasta dali a zaga, olha o rebote, chuta por cima do gol, a bola vai se perdendo pela linha de fundo, chegou que chegou bem pelo lado esquerdo, agora o Remo ali, ei Jonathan? É, chegou bem a equipe do Remo, viu? Numa jogada pelo lado esquerdo, tentando a infiltração ali, se eu não me engano, do jogador Victor Andrade, a bola foi cruzada para dentro da área, afastada pela zaga Chavante, mas o rebote ali, a equipe do Remo acabou desperdiçando, isolando para a linha de fundo. 0-0 continua no marcador, na informação da Axerce. Vem a bola de novo com o time do Remo. Pelo meio campo vai trabalhando o visitante aqui na cidade de Pelotas. Acabou errando o passe, melhor para o jogador Rômulo. Recupera a bola agora trabalhando com o outro meio campo, que é o Diego Gomes. O time do Brasil de Pelotas não consegue nesse momento passar do meio campo. O Remo já recupera a posse de bola. Lá pelo lado esquerdo vem arriscando o chute. A bola saiu mascada, saiu rasteira. Explode na zaga ali na sequência. Acabou caindo o jogador do Brasil de Pelotas. O árbitro disse que não foi nada. Portanto, vem novamente o Remo pelo lado direito. Agora o Arley, ele vai tentando fazer o levantamento. Melhor para a zaga, que afasta parcialmente. Pressão do Remo nesse momento. Olha aí o time do Remo se assanhando para cima do Brasil de Pelotas. O Brasil precisa da vitória, precisa sair da posição de lanterna do campeonato, mas não consegue agora trocar passos até aqui. Vamos ver como é que vai chegar o Chavante nessa sequência aí. 12 minutos, 13 minutos de jogo, segue 0-0, o Remo vinha para cima, acabou agora melhorando na cobertura, o João Siqueira conseguiu afastar ali pela lateral, a bola que vai ficar com o time do Remo, o Leão da cidade de Belém, lá o nosso time lá que joga no Mangueirão, mas também tem o seu estádio próprio, né, Jonathan? Mas é um time de muita tradição, né, o time do Remo em 91, que foi semifinalista da Copa do Brasil. Portanto, tem peso na camisa, o jogo não é fácil. Mas acabou sendo eliminado naquela vez lá pelo Criciúma do Filipão, que vinha ser campeão da Copa do Brasil naquela oportunidade. O Remo, que há muito tempo não disputa a Série A do Campeonato Brasileiro, né? É, e tá buscando aí mais do que nunca, né, visando um bom momento, fez uma boa Série C ano passado, né, acabou sendo derrotado pela equipe do Londrina, ambos se classificando para essa Série B do campeonato, e agora almejando mais do que nunca o topo da tabela, que tá equilibrado, olha aí. Olha o Brasil, conseguiu por ali o Rildo, buscou o passe do meio no miolo ali, pro Erisson, acabou perdendo a bola, vai tentar o contra-ataque agora o time do Remo, mas o Brasil chegou bem, perdeu a bola o time do Remo, agora o Brasil recupera no meio campo a bola com o Rômulo, ele toca mais à direita com o Vidal, vem avançando o time do Brasil pelo centro, pelo comando, Kevin pelo pé esquerdo, ele tentava o passe, acabou errando ali, melhor para a zaga do Remo, que afastou. E agora o Felipe Gedós pegou a bola no meio campo, se conseguir ligar o contra-ataque é perigoso, bom passe pelo lado direito, buscando ali o Lucas Tocantins, pelo lado direito não é o Arden, Vale que tem ali a bola nos pés direito, esquerdo, gingou para cima dele na recuperação, conseguiu afastar para escanteio João Siqueira, mas o árbitro está apontando o tiro de meta para o Brasil de Pelotas, é isso, Jonathan? É, exatamente, agora a gente está revendo aqui pela transmissão da nossa imagem que realmente o João Siqueira fez um corte certinho no lance primordial, viu? Ele impediu o avanço do Kevin pelo lado direito e conseguiu ainda na sorte com que esse último toque fosse em cima do jogador da equipe do Remo. A bola foi para a linha de fundo, reposição favorece o Matheus Nogueira, 0-0 no marcador, um jogo muito interessante até aqui, com 15 minutos de partida na informação para a Rádio Stoner. É, e o Brasil de Pelotas vem pra cima, demonstrando mais vontade, o triangulação agora pelo lado esquerdo, se pegar vai dar bom pro Brasil, é o Kevin que tá por ali, recebe a marcação, a bola saiu e tá apontado só tiro de meta para o time do Remo, não deu ali pro Kevin, mais uma vez uma bola boa, até me pareceu escanteio, Jonathan, mas tá apontado tiro de meta pra equipe do Remo. Enquanto viu como é que ele foi esperto, né? Ele viu que não ia conseguir chegar direito na bola, que a marcação vinha para cima dele, e resolveu dar aquele totozinho em cima do jogador da equipe do Remo para tentar descolar um escanteio. Eu também tive a impressão que foi escanteio, mas o juiz não viu assim, assinalou o tiro de meta para a equipe do Leão. 0-0 continuando o jogo com o Chavante vindo pro ataque. E agora o Chavante conseguiu um belo drible por ali. Se avançar é boa, não conseguiu avançar, porque novamente
no toque final ali no passe que ligaria o ataque, acabou errando, mas a bola retorna para o Brasil de Pelotas, afastou mal o time do Remo, conseguiu recuperar ali o Rômulo, na bola rasteira ele tentou cruzar para a área, errou, afastou novamente a zaga do Remo, a bola bate, volta e vem para o contra-ataque por ali, o Leão Azul, pelo lado direito, buscava a presença do Arthur, ele teve que brecar, passou, pelo lado direito ele faz a abertura com o Varley, agora sim chegando pelo lado direito, trabalhando sempre por ali naquele setor ali, buscando as costas do, justamente, do João Siqueira, e aí na sequência acabou sendo derrubado o jogador do Remo, na intermediária vai ter falta, falta boa pro Remo, hein, Jonathan? Falta cometida pelo Diego Gomes, né, em cima ali do jogador camisa número 4, que era o Rafael Jansen, que vem ajudando aqui no campo de ataque, há uma falta muito bem marcada, né, só foi nas pernas do jogador da equipe do Remo, e agora é uma falta muito boa, né, quem sabe aí até o próprio Felipe Gedós para fazer essa cobrança e tentar enfiar essa bola para dentro das redes, é a chance da equipe do Remo abrir o marcador aqui no estádio Bento Mendes de Freitas. É verdade. Vem o Felipe Gedós, ele mesmo, só ele na cobrança ali, ele já ajeitou somente um jogador do Brasil de Pelotas na barreira, o Rildo. Ele pede pro time movimentar, vai botar em velocidade essa bola na área do Brasil de Pelotas, perigo, já cobrou, no segundo pau a cabeçada, afasta a zaga, novamente a bola volta pro time do Remo na área, ele chuveirou, não tem ninguém do Brasil de Pelotas, agora afastou, volta pro Remo, bola tá viva na área, no rebote, pelo lado esquerdo, tentava chegar por ali, me parecia o Igor Fernandes. Mas na sequência afastou bem dali. O Vidal tira o perigo da área do Brasil de Pelotas. Essa bola ficou pipocando muito tempo na zaga do Brasil, Jonathan. E o Felipe Gedós cobrou muito bem a falta, né? Jogou a bola no segundo pau tentando procurar o cabeceio. A zaga da equipe Chavante conseguiu intervir, só que deixou muito essa bola, né, dentro da área ali, que poderia oferecer um perigo maior. Mas enfim, a bola foi afastada, a equipe do Remo vai ter que reconstruir toda a bola lá atrás e continua 0-0. E é isso que por enquanto importa, com o Chavante saindo da última colocação. Olha o Varley da grande área, cobertura do Ícaro para tirar para escanteio o perigo, mais um escanteio para o time do Remo. Chega que chega. O Leão Azul agora vai ter a cobrança lá pelo lado direito novamente. Mais um escanteio para o time do Remo. Vem se colocando para a cobrança Felipe Gedós, sempre ele o camisa 10 do Remo. O Leão da Amazônia, clube do Remo. O Leão Azul lá da terra... A terra boa que é Belém. Grande abraço pro time. Se tiver alguém de Belém assistindo a gente aí, forte abraço. Cobrança do escanteio já veio, foi desviada pro time do Brasil de Pelotas. Tem contra-ataque. Encaixou pelo lado direito. Rildo, se pegar é boa. Palma o goleiro pela linha de fundo. O chute venenoso cruzado ali do Vidal. A bola foi quicando, foi tirando a distância ali da mão do goleiro Vinícius, que conseguiu dar um tapinha nela, mas quase, quase chegou o primeiro gol do Brasil de Pelotas após 5 jogos, Jonathan. E num contra-ataque muito bem encaixado, viu? No jogada pelo lado esquerdo, conseguiu aproveitar que a zaga da equipe do Remo estava todo no seu campo ofensivo, resolveu emendar contra-ataque com o Rildo, velocista, que passou para o jogador Vidal, que ainda não acredita na espalmada do Vinícius para a linha de fundo, tem escanteio pelo lado esquerdo, pressão do Chavante agora nesse começo, nessa etapa de partida. A bola cobrada no miolo, a bola agora sim para fora, não, ela foi afastada da zaga, voltou por ali para o Rildo, perna direita na bola no primeiro pau, afastou parcialmente a zaga do Remo, tem um rebote o Brasil pela de fora da área, ele enfiou o pé, colocou a bola lá na arquibancada, me pareceu por ali o Neto, foi isso, Jonathan? Exatamente, né? Na afastada tentou fazer o cruzamento 2 vezes ali o jogador da equipe do Chavante, a bola afastada ficou ali perto da meia-lua da grande área, o Neto ainda tentou emendar um chute de fora para tentar pegar o surpreendente goleiro, mas a bola foi muito embaixo, foi uma elevação, fora para a linha de fundo 0-0 na informação da Access Telecomunicações e Informática. O jogo é bom, o jogo é movimentado, o Brasil tá ligado no jogo, conseguiu contra-ataque, quase, quase abriu o placar. Sempre a jogada ali pelo Rildo. E ele que tá com a bola ali pelo contra-ataque pelo lado esquerdo. Foi derrubado. Vai sair o primeiro cartão amarelo, porque o Rildo ia ficar na feição pro cruzamento, Jonathan.
Cartão amarelo para o Varley, camisa número 2 da equipe do Remo, lateral direito. Acabou fazendo, não teve o que fazer, né? O Rildo, que é um jogador habilidoso, desconcertou a marcação. Ele resolveu deixar a perna e acabou impedindo a passagem do jogador Chavante. Uma falta boa para a equipe do Brasil agora, que se explorar bem ali, pode ser que pinte o primeiro gol, quando vemos aqui nas imagens caído o goleiro Matheus Nogueira nesse momento. Pedindo atendimento, Matheus Nogueira, lance de ataque para o Brasil de Pelotas pelo lado esquerdo, vai ter bola cruzada na área do Remo, mas o goleirão do Brasil de Pelotas pediu a presença ali do massagista, ali da equipe médica, e o árbitro vai se dirigindo até o gol do Matheus Nogueira para ver o que houve ali, e já autorizou a entrada da equipe médica para ver o que houve com o goleiro do Brasil de Pelotas. Me pareceu um lance sozinho, né, Jonathan? Porque não temos, eu não, pelo menos não lembro aqui de nenhuma jogada onde que ele tenha forçado demais ali, né? Foi, eu acho que foi sozinho. Tá ali já pra ser atendido. Parece ser as costas, né? Na lombar, é isso? É, tá sentindo a lombar ali, a não ser que agora as imagens, né, mostrem algum lance em que ele tenha se chocado contra a trave, ou até mesmo com outro jogador da equipe do seu companheiro ou da equipe do Remo, mas a princípio também concordo. Para mim, o Ali acabou se acidentando sozinho ali. Já deve ser de decorrência de outros jogos, viu? Que a equipe que o goleiro Matheus Nogueira deve ter sofrido isso, mas a princípio vai estar tudo bem com ele, porque senão vai se posicionar ali o Marcelo daqui a pouco para entrar. Mas a princípio já está fazendo ali, terminando de fazer o seu tratamento, e vai continuar ali o goleirão Matheus Nogueira, ele que é um dos principais, né, que ajudou nessa caminhada da equipe do Brasil de Pelotas, né, em ficar na Série B do Campeonato Brasileiro. Dois jogadores posicionados para a cobrança no campo de ataque do Brasil de Pelotas. Momento bom, perna esquerda Kevin, perna direita Rildo, vamos ver quem vai para a bola. Já vai autorizar por ali o Graziani, o árbitro do Rio de Janeiro. Já tá tudo certo. Vamos ver quem vem pra bola. Autorizou o árbitro. Rildo passou reto. Vai na perna esquerda no miolo da área. Afastou a zaga do Remo agora. De qualquer maneira, a bola retorna pro Brasil de Pelotas ali. O time do Remo dá o combate. O jogador caiu, mas acabou vencendo a bola. O árbitro deu a vantagem, mas na sequência perdeu. E aí o Remo tentava ligar o contra-ataque. Passou forte demais e recomeça lá atrás com o goleiro Matheus Nogueira. Que é isso, Matheus Nogueira? Grande corte no atacante ali. Acabou fazendo uma jogada de efeito fora da área ali. Olha, Jonathan, eu já vi muita coisa dar errado desse jeito aí. Ah, é, pois é, né? Então, há muitos goleiros que acabam se prejudicando por conta disso. Mas vem mais chavante. Olha o Kevin, cruzamento na área. A bola tá viva fora da área. Tentou Rildo com perna direita no rebote. Acabou saindo pra fora. Acabou de entrar acabou de encaixar um outro passe. Agora quem veio pelo lado esquerdo, Jonathan, foi o Kevin. Fez o cruzamento, a zaga não conseguiu afastar. E na sequência, no rebote, o Rildo com a perna direita acabou tocando pra linha de fundo. Chegou bem o Brasil novamente. Aí só falta o gol, Jonathan. É, olha, não, é indiscutível, o Brasil de Pelotas é outro Brasil de Pelotas. A gente até pode comparar aquele Brasil de Pelotas na qual a gente fez a última transmissão, viu, Léo? Na vitória de 1-0 do Chavante sobre a equipe do Vitória, né? Que foi até a última vitória que a equipe acabou fazendo lá no dia 17 de julho, por aí. Mas a equipe do Brasil, olha, tá jogando muito mais, é um time poderoso, tá conseguindo encaixar muito bem seus ataques, principalmente depois que contratou o Rildo, né? Jogador que o polivalente, que consegue driblar, que desconcerta uma marcação inteira, ele combinado com o Kevin, forma um ataque poderoso, e o Kevin fez muito bem o cruzamento, né? E jogando lá na frente, só faltou o Erisson se posicionar melhor, né? Pra colocar essa bola para outras redes. A equipe do Brasil é melhor até aqui, tem as melhores oportunidades de partida e pode ser que a qualquer momento pinte esse gol da equipe do Brasil. É o Igor Fernandes que vem trazendo o Remo para ataque, fez o cruzamento no miolo, a bola passou reto, vai sobrar lá do lado direito onde está posicionado o jogador Arthur. No mano a mano ele pisa, toca mais atrás, intermediário agora vai trabalhando o Varley, que já tem cartão amarelo mais atrás, buscando a presença da zaga, cruzando já a linha divisória do gramado. Tentou ali a bola longa na linha de fundo, acabou afastando a zaga do Brasil e na sequência ali no rebote fez a falta. O Kevin tá derrubando o jogador do Remo numa zona próxima ali de onde veio a falta anterior, um pouquinho mais longe. E o árbitro viu ali a presença, a falta ali, tá apontando cobrança pro time do Remo. Vai vir bola na área? Provavelmente. Vamos ver quem vem pra bola. Provavelmente Felipe Gedós. Sempre ele, camisa 10 ali no perna direita. Vai colocar lá no miolo.
Todo mundo mandou todo mundo ir para a área. Novamente só um jogador na barreira. A gente vai se aproximando aí da reta final do primeiro tempo. 0-0 o placar autorizado. Felipe G2 buscando a segunda trave. Deu a casquinha por ali o jogador do Brasil de Pelotas. E ela foi se perdendo lá pelo outro lado em arremesso manual que favorece o time do Remo. Vai para a cobrança por ali o Igor Fernandes. Balançou ali, ameaçou, não cobrou. E aí vai ver quem vai estar livre para ele fazer a reposição. Já repôs. Era por ali o Anderson Uchoa. Devolveu no lateral esquerdo. Agora na sequência afastou a zaga novamente. Arremesso manual que favorece o Remo. Vamos andando aqui para nosso... Já a gente vai fazer as participações ali. Porque agora o time do Remo tentava arremessar novamente ali pela linha lateral. A jogada vai se concentrando ali pelo lado esquerdo. O Remo vem com a bola na frente da área. Trazendo para o pé direito o Vitor Andrade, ele foi derrubado. Ele fez a falta, na verdade, o juiz está apontando falta dele. Falta para o Brasil de Pelotas, já cobrada pelo capitão Arthur Henrique. Ligação direta, sempre buscando a presença do Rildo do lado esquerdo. Agora a zaga conseguiu afastar e está devolvendo lá nas mãos do goleiro Vinícius. A gente tem presença aqui hoje da Rosane Alves, ô Jonathan, e do Pedro Zeltzer falando, ó, da ligurizada, acompanhando o Chavante, mas pensando no Papai Cris do United. Tá feliz da vida aí o Pedrão, hein? Pois é, tá feliz da vida, né? Agora que o Cristiano Ronaldo foi pra equipe do Manchester United, né? Pegando todo mundo de surpresa, tá feliz por causa que o Pedro é um dos que mais gosta, né, do Cristiano Ronaldo, né? Um dos fãs de carteirinha dele. Eu também adoro muito o Cristiano Ronaldo, até acho ele, né, por causa da consistência... do empenho físico dele, do trabalho duro que ele tem, eu acho até ele melhor que o Messi, mas isso é uma briga que a gente não vai colocar aqui na transmissão, porque cada um tem sua preferência, mas é uma baita contratação que o Manchester United fez aí na surdina, viu? Polêmica, hein? Polêmica no ar. Jonathan falando que o Cristiano Ronaldo é melhor que o Messi. Se olha, não, se tiver fã do Messi aí, já vai vir. Não vem distorcendo minhas palavras, é o que eu acabei de falar. Eu acabei de falar que, e na minha opinião, o Cristiano Ronaldo, pela consistência e o trabalho físico dele, eu acho melhor que o Messi. Na minha opinião, eu sou um mortal dentre 8 bilhões, quase 8 bilhões do planeta. É a discussão, né? A discussão da nossa década, né? Vamos quase para duas décadas aí de Cristiano Ronaldo e Messi. E essa é a dúvida que não cala, né? Muito dividida a opinião a respeito de Messi e Cristiano Ronaldo. Eu, se fosse investir dinheiro no meu time, eu traria realmente o Cristiano Ronaldo. Acho mais jogador. Mas aqui é o Remo quem tem a bola pelo lado esquerdo. 28 minutos e meio. Pelo lado esquerdo, vai trazendo a bola Igor Fernandes. Se conseguir cruzar, é perigo. A bola foi, subiu, acabou ficando lá nas mãos do Matheus Nogueira. Tranquilo pro goleiro do Brasil de Pelotas, que já parece recuperado da lesão, né, Jonathan? Já tá, parece que tá ok ali. É, se recuperou bem, né? Acho que deve ter sido só um desconforto ali na região da lombar ali. Ainda bem que o Matheus Nogueira já tá apto, porque ele é um grande goleiro, já fez grandes intervenções, principalmente na partida contra o Cruzeiro, né? Onde que a equipe de Minas Gerais predominou, aqui jogando no estádio Bento Mendes de Freitas, e a equipe vem do Chavante, vem pro ataque. Olha, o Chavante conseguiu uma grande bola pelo lado esquerdo, o cruzamento do Kevin no miolo, se fechar, é gol! É do Chavante! Erisson, para fechar o cruzamento, abriu o placar para o Brasil depois de 5 jogos sem marcar gols, Jonathan. Tá aberto o placar, grande construção de jogada que começou com o passe do Arthur Henrique lá atrás. 2 bolas ali trocadas, a bola acabou chegando no pé esquerdo do Kevin, que cruzou. E aí... o Erisson veio, fechou, abriu o placar 1-0 para o Brasil de Pelotas no Beto Freitas. É um novo Chavante torcedor que está em Pelotas, que está no Brasil inteiro, que está aonde estiver. Uma ligação feita num contra-ataque mortal, feito da zaga até chegar nos pés do Erisson. O Erisson resolveu servir à esquerda onde estava posicionado o Kevin. O Kevin devolveu o favor para o Erisson, que só deu aquele toquezinho, contou com a falha do goleiro Vinícius e morreu no fundo das redes para deixar a sua marca
1 para a equipe do Brasil de Pelotas, que vinha melhor na partida, 0 para a equipe do Remo, até esse momento o Chavante fazendo 3 pontinhos na tabela. É um gol importante para o Brasil de Pelotas, porque tira o time, por enquanto, daquela posição incômoda da lanterna, quem sabe aí representando a recuperação, tem que segurar isso aí. O Remo vinha para o ataque, o Brasil de Pelotas acabou roubando, tentou a ligação lá pelo lado direito, buscando o Vidal, a bola foi pela linha de fundo, aliás, pela linha lateral, arremesso manual que favorece a equipe do Remo. 31 minutos de primeiro tempo, 1-0 para o Brasil de Pelotas, agora sim, olha, ganha muito em qualidade, Jonathan, o time do Brasil de Pelotas com aquela, vamos dizer assim, revezamento, né, do Kevin com o Rildo ali pelo lado esquerdo. O time do Remo não conseguiu encaixar a marcação por ali. O Brasil vai se aproveitando. Bom trabalho do Kleber Gaúcho também, né? Dá se destacar, né? Colocou os dois jogadores ali pelo lado esquerdo. Tá funcionando aquele lado ali, hein? É, muito mais méritos, né, da percepção, né, também do administrativo do Chavante em te buscar reforços louváveis, né, de jogadores jovens e habilidosos, né. A contratação do Rildo fez todo um diferencial. Até mesmo, a gente tava questionando a participação do João Siqueira num determinado momento da partida, mas depois ele entrou para a partida e conseguiu fazer com que a defesa da equipe do Chavante começasse a tirar umas bolas prováveis ali. A equipe do Chavante se comportou melhor da partida, contém uma defesa mais jovem e um ataque mais jovem nesse momento. A equipe do Brasil está muito bem armada lá na frente e, com certeza, o trio de ataque lá na frente está fazendo a diferença. Escanteio cobrado no miolo, a bola foi desviada no segundo pau de voleio, desviada, foi para escanteio. Que é isso aí, Jonathan? Voleio no segundo pau ali, me pareceu do Neto. A bola saiu ali, foi desviada, tá lá do outro lado agora para cobrança de outro escanteio, agora lá pelo lado direito. Já a gente vai falar desse lance aí. Foi uma bela jogada plástica. Olha, eu tô vendo na televisão até a equipe da ambulância lá esfregando as mãos, acho que tá todo mundo feliz da vida com esse gol aí. É o Brasil de Pelotas que vem lá pelo lado direito de ataque. Outro escanteio cobrado no meio da área. A bola ficou melhor ali pra zaga. O rebote, o Neto no centro do gol, Vinícius lá de fora tentou. Acabou finalizando ali nas mãos do goleiro. Sequência boa do Brasil novamente, né, Jonathan? É, tá indo muito bem a equipe do Chavante, né? Predominou na partida, sentiu o gol e soube que poderia ir mais além, né? A cobrança de escanteio efetuada pelo Kevin para dentro da área, ele tentou achar no segundo pau ali posicionado que estava o Erisson, só que na sobra de bola o Neto pegou na entrada da área, resolveu emendar contra o gol do goleiro Vinícius, e dessa vez fez a defesa 1-0 no marcador quando veio o Remo para ataque. É, vinha por ali o Vitor Andrade bem na cobertura novamente. O João Siqueira parece que se recuperou bem no jogo, né, Jonathan? Tá jogando muito bem, né? Agora sim, encaixando uma defesa eficiente com um ataque promissor, olha, tá muito bem o Chavante. Cobrança de escanteio no primeiro pau do G2, acabou a bala desviando, voltou para o escanteio. Olha ali, por ali, o Rildo deu um chapéu no G2, Jonathan. E na sequência ali acabou tocando em cima do meio-campo do Remo. Que é isso aí? Que confiança não faz? Lá na linha de fundo de defesa, ele dando chapéu no Felipe G2. Tá com confiança lá em cima. Tá com a moral lá em cima o Brasil nesse momento. É os 15 graus que tá fazendo em Pelotas, né? Sentiu que tá friozinho. Vamos dar um lençolzinho aqui em cima do Felipe G2, né? Que é um exímio cobrador ali, se joga muito bem na bola parada, mas o Rildo, olha, tá no momento iluminado mesmo, jogou contra o Londrina, fez uma baita de uma partida, agora jogando contra o Remo, tá sendo um dos destaques dessa vitória até então aqui. A equipe do Brasil tem que manter esse mesmo ritmo aí, hein, para tentar conseguir também o segundo, terceiro gol aí, para se consolidar, porque no segundo turno daí pode ser a recuperação do Chavante. É verdade, arremesso manual pro Remo no campo de ataque, afastou parcialmente a zaga do Brasil de Pelotas, ela volta pro Leão, pelo lado direito de ataque, triangulação ali, vai tentando penetrar na área, acabou tocando pro meio, a bola tocada, chute de fora da área, desviou na zaga, amorteceu, melhor pro Brasil de Pelotas que vai tentar ligar o contra-ataque, bola longa lá na direita onde não tinha ninguém, acabou ficando ali pra zaga que tira de qualquer jeito, a bola vai se perdendo lá pelo lado esquerdo de ataque do equipe do Remo, em arremesso manual que vai favorecer o Brasil de Pelotas nesses 35 minutos de primeiro tempo de 1 Brasil de Pelotas, 0 para o Remo até aqui. Preocupação, na verdade, do técnico Felipe Conceição, que está meio sem reação, né, Jonathan?
Tá meio que sem entender, né? Eu acho que ele não contava com esse desempenho, especialmente pelo lado esquerdo aqui do Brasil de Pelotas. O time do Brasil de Pelotas que está arriscando bastante passes longos. Depois eu quero que o Jonathan também analise isso aí, porque tem uma participação importante da zaga do Brasil de Pelotas na saída de bola, ligando, sempre buscando ali o lado esquerdo. E do lado esquerdo está o Brasil. Veio por ali buscar a jogada, o Rildo já trabalhou, vai fazer inversão lá pelo lado direito, mas aparece na cobertura a zaga do Remo com o Kevin. Tira a bola parcialmente, a bola volta pro Vidal, ele toca mais atrás. É o time do Brasil trabalhando no meio com o Neto. Recebeu a bola, toca mais atrás, controlando bem os passes agora. Volta lá no miolo central, onde é o último jogador, o Ícaro. Tentou o passe longo novamente ali, espetando a bola buscando a grande área. A bola fica pela zaga do Remo, que consegue afastar parcialmente, vindo para o contra-ataque. Lucas Siqueira conseguiu a abertura do lado direito. O time do Remo agora trabalhando pelo meio do campo. Vai buscando sempre a presença do Igor Fernandes lá pelo lado esquerdo para fazer a construção da jogada. Os dois times explorando muito bem seus lados esquerdos, né? Seus lados esquerdos são os mais fortes até aqui e é por ali que vem o Remo. Vai cortando para dentro, vai tentando botar o passe. Olha o perigo, cruzamento. Afasta dali o Arthur Henrique. A bola volta para a zaga, volta pro time do Remo ali pelo lado esquerdo. No cruzamento, a sequência, escanteio marcado pro Remo aos 37 minutos do primeiro tempo. Vai para a cobrança ele. Sempre o Felipe Gedós ali nas bolas paradas da equipe do Remo. Felipe Gedós, jogador experiente aí com passagens por Nacional, defensor, né, da onde foi que ele saiu muito bem, né, de Montevidéu. Mas tá aí, cobrança no primeiro pau, desviada, a bola vai para a linha de fundo e é só tiro de meta que favorece o Brasil. É o craque do time do Remo, dá para dizer assim, Jonathan. É a referência, né, da armação, o Felipe Gedós. Mas o time vai tentando mais girar a bola ali, tentando mais os lados de campo. Me parece o Remo nesse momento não consegue entrar, né, com a troca de passes característica ali pelo centro. E também não consegue finalizar gol. Acho que o Matheus Nogueira não fez nenhuma defesa até aqui, se não estou enganado. É, não fez nenhuma defesa assim comprometedora até o momento da partida, e o Brasil de Pelotas se fecha bem defensivamente, né? Não tá deixando, tá impedindo que a equipe do Remo produza muito, né? Então é por isso que é complicado, por enquanto, a equipe do Leão de conseguir construir algo maior. Quando vem chegando o Remo. Olha o Remo chegando, conseguiu o passe. O Felipe Gedós do círculo central, ele faz a abertura. Perigo agora para o time do Brasil de Pelotas, porque o Remo vem pelo lado esquerdo, vai tentando a linha de fundo, fez o break, cruzamento no miolo da área, cabeçada! Gol! É do Remo! Chegada bem pela esquerda. A bola foi trabalhada, conseguiu pisar na área, o lateral esquerdo fez o cruzamento e estava ali para finalizar, me pareceu, o Lucas Tocantins, que vai ao chão, pede atendimento. Verdade que agora o Brasil de Pelotas cochilou, levou um drible desconcertante lá na linha de fundo, o Vidal. E aí a gente falava que o Matheus Nogueira não tinha feito nenhuma defesa, Jonathan. A bola foi cabeceada em cima dele, ele acabou dominando de coxa, deu um tapa pro lado, a bola bateu na trave, tá morta no fundo da rede, empatado o jogo no Bento Freitas. De 9 para 9, né? O Remo acabou chegando ao seu gol de empate, né? Depois chegou numa jogada de contra-ataque montada do campo de defesa, até ajudado mesmo pelo Lucas Tocantins. Resolveu tocar a bola no meio, onde acionou o Felipe Gedós, que achou bem colocado do lado esquerdo ali para a progressão do Victor Andrade. Ele resolveu dar uma finta no Vidal, né? Deixou o Vidal comendo grama no cruzamento efetuado para dentro da área. O Lucas Tocantins, que a zaga da equipe de Chabot acabou marcando bobeira, não acompanhou a bola, acabou vindo de trás e colocando essa bola para dentro das redes. Empatado o jogo no estádio Bento Freitas, 1-1 no marcador aí, um ponto para cada lado nesse momento. É, conseguiu o empate, tá recebendo atendimento ainda o Lucas Tocantins, porque na hora da finalização, Jonathan, ele fez a cabeçada e aí ele cabeceou para baixo, acabou cabeceando também a cabeça do João Siqueira. E aí abriu ali o talho ali na testa dele, tá recebendo ali a bandagem ali. Sangue ali, me pareceu ali, tá saindo sangue da testa dele, foi receber o atendimento, tá. Parece que tá tudo bem, né? Ele tá sentado recebendo atendimento, só tá ali tentando estancar o sangramento, porque não pode jogar com sangue, né? Vamos ver se o árbitro vai autorizar a saída de bola com ele sendo atendido fora do gramado.
Ou se ele vai aguardar mais um pouquinho, ainda tá ali perto do gol. A verdade é que o jogo tá empatado, 1-1. No momento que o Brasil de Pelotas fez o gol, me parece que tirou um pouco, né, do pé, né, Jonathan? Olha, Léo, eu acho que o Brasil foi mais pro ataque, viu? Aproveitando mais o momento da equipe do Remo, em qual só pressionava, em que tinha um maior volume de jogo no seu ataque. Eu acho, para mim, que o jogo começou a ficar mais franco. Tá certo que, com um ataque mais efetivo e o Brasil percebendo que poderia fazer o segundo gol, ia acabar sofrendo um contragolpe, né? Só não achou que seria tão certeiro, né? No passe efetuado pro Victor Andrade ali, bem colocado do lado esquerdo, apostando no preciosismo, na velocidade, também bem efetuado, né? O passe do G2 bem posicionado no meio de campo ali, o contragolpe do Remo foi mortal. É falha do Brasil na hora de interceptar a bola, antes do Lucas Tocantins chegar para meter para dentro das redes. Foi falha ali do jogador João Siqueira, mas a equipe do Brasil está se comportando muito bem, viu? Comparado aos demais jogos que a equipe do Brasil fez durante esse primeiro turno, a equipe do segundo turno aí está muito melhor na partida. Quando a gente vê ali como ficou inchada ali a região do supercílio, né? A esquerda ali vai ter que colocar uma touca o jogador Lucas Tocantins, mas está feito aí 1-1 por enquanto no marcador, né, Léo? É, tá feito 1-1. Jonathan, eu acho que não vai dar pra ele. Eu acho que ele quebrou o nariz. É o meu palpite. Conheço essa lesão aí. Eu acho que ele fraturou o nariz ali. Se fraturou o nariz, coagula o sangue ali na região do nariz e não consegue respirar pelo nariz. Tem vida curta dentro de campo daí. Vamos torcer pra que esteja tudo bem com o atacante. A bola já reiniciou, né? O jogo já tá reiniciando e o Brasil de Pelotas veio pro ataque. Conseguiu ali na falha o time do Brasil chegar pelo lado esquerdo. Cruzamento, olha o gol! Chavante! Neto para desempatar o placar numa jogada magistral, um cruzamento perfeito do Kevin, contou ali com um desvio breve, ele cruzou no segundo pau de primeira e apelava pro goleiro Vinícius. 2-1 antes do final do primeiro tempo. O jogo é bom, Jonathan! E a resposta do Chavante é melhor ainda, Léo Ribeiro, por causa que aproveitou ali todo esse clímax também, né, da lesão do jogador da equipe do Remo, resolveu enfiar uma bola na velocidade. Eu avisei, o ataque do Chavante está sendo mortal. Jogada de bola para o Kevin, do lado esquerdo, entrou dentro da área, fez o cruzamento. Na saída de trás, a defesa da equipe do Remo, dessa vez, bateu cabeça, não acompanhou, e o Neto chegando de trás, só enfiou pro fundo das redes. Tá 2-1, o Brasil é melhor na partida, o Brasil tá fazendo jus, e o Neto, com toda a felicidade, aquele que precisava dar uma resposta pra sua torcida, faz o 2 no marcador pra colocar o Chavante de novo na frente, Léo. 2-1 antes do final do primeiro tempo, bem melhor do que aquilo que a gente esperava 5 minutos atrás, quando o Remo conseguiu o gol de empate. É verdade, numa falha do Matheus Nogueira, pra mim, Jonathan, mas aí agora eles conseguiram na sequência ali, agora a gente tá vendo que vai ter provavelmente revisão do VAR, né? No primeiro passe, vou torcer pra que seja tudo bem, mas me pareceu mesmo a linha, já a gente vai confirmar. Mas a verdade é que tá confirmado o gol e a gente vai vendo o Tocantins. Olha, não vai dar pro Lucas Tocantins, Jonathan, tá muito mal ali o jogador ali. Já parece que tá sendo substituído, né? Não tem condições, né? Não tem mais condições, vai saindo até de uma maneira bem, bem triste, viu, Léo? Agora tá... Opa, o Jair está assinalando ali, ele anulou o gol, viu? Tá dando impedimento. Anulado o gol, então? Do ataque da equipe Chavante, viu? É, no primeiro passo, agilinado pela esquerda ali, quando recebeu a bola, que me pareceu o Erickson ali para fazer o pivô, ele vinha voltando de trás. Então tá revertido o placar ao que estávamos há 10 minutos. Placar de 1 pro Brasil de Pelotas, 1 pro Remo. Uma pena ali, porque o Neto ali fez um chute muito bom, bonito ali, né? Chegando e batendo de primeira, chapando ali no lado esquerdo. E agora o Remo que vem pro ataque. Pelo lado direito, tentava o cruzamento, explodiu na zaga. Cercando a área do Brasil de Pelotas nesse momento. O Leão da Amazônia acabou tocando ali pela linha lateral. A zaga do Brasil, cobertura com o Diego Gomes. Vai ter arremesso manual ali do lado da área direita de ataque. A equipe do Remo já se preparando para a cobrança. Arremesso dentro da área.
faz o desvio, a bola sobra fora da área ali com o Hildo, ele tenta fazer o passe, o corte para o Brasil de Pelotas, tira a zaga na sequência com o João Siqueira, mais um contra-ataque, é o Brasil chegando pelo lado esquerdo na presença de Hildo, vai passando como uma bala por ali o Neto, ele corta para dentro, faz a abertura congestionada, ele toca lá, faz a abertura, vai ter o cruzamento lá do lado direito, chute forte, a bola bateu nos pés da zaga do Remo, está retornando a posse de bola para o time do Brasil, por ali Diego Gomes, circula a bola agora um pouco mais atrás, onde está o Ícaro no círculo central, para fazer o toque mais à direita com o Arthur Henrique, já está se aventurando lá pelo campo de ataque, ele abre pelo lado direito com o Vidal, de volta para Arthur Henrique, ele toca mais atrás no círculo central, onde está o seu companheiro Ícaro, o único zagueiro do Brasil de Pelotas no campo de defesa, afasta para o campo de ataque, desviada para a equipe do Remo, arremesso manual que favorece o Brasil, já cobrado, momento que a gente vai vendo a repetição ali do impedimento, olha, foi por nada, Jonathan, eu acho que não dá um palmo ali a diferença, a linha do impedimento do gol no lado do Brasil de Pelotas. A gente vai aguardando as imagens porque a câmera congelou aqui na linha e o Remo tem a bola no meio campo agora sim, restabelecido o sinal. É o Felipe Gedós que tem a bola no pé direito. O Remo tentando avançar ali em bloco para cima do Brasil, tem que segurar. Vamos a 50 minutos, 47 agora, vamos mais 3 minutos de acréscimo ainda, Jonathan. Mais 5, mais 5 minutos, vamos até 50 minutos de partida, por conta das paralisações, né? Só o atendimento ao Lucas Tocantins aí deu 3 minutos aí, daqui a pouco eu também te confirmo a alteração que ocorreu na equipe do Remo, né? É verdade, porque agora o Brasil de Pelotas está ali cercando a área, era o Rildo que estava lá pelo lado direito na sequência, não conseguiu trabalhar com o Neto, a bola foi roubada pela zaga do Remo e na sequência fez a falta o time do Brasil de Pelotas, 47,5, vamos a 50 e tem substituição, então, para confirmar no Remo, Jonathan. Exatamente, saiu o Lucas Tocantins, camisa número 9, né, lesionado, né, na região do nariz, para a entrada do 18, Rafinha. O Felipe Conceição vai colocando, apostando tudo, viu, porque colocou os 4 jogadores, dos 4 que estavam pendurados, viu, 3 já foram escalados como titular, e agora entrou o 4º jogador, então tem 4 jogadores pendurados que poderão ficar fora da partida contra o Botafogo no próximo sábado. Então, vamos lá, né, é o time do Remo aí arriscando todas as fichas também, tava precisando confirmar uma boa sequência, acabou vindo de derrota, né? Vinha de 2 vitórias, teve uma derrota e aí tentava buscar a vitória. O Brasil começou bem, conseguiu fazer o seu gol após 5 jogos sem fazer. Teve um gol anulado pelo VAR ali por questão de centímetros, mas está melhor na partida o Chavante. 48 minutos e meio, mais 1 minuto e meio de bola rolando no estádio Bento Freitas para Brasil 1, Remo 1. Léo, vale frisar que a equipe do Remo veio com uma série de jogadores que estão no departamento médico, né? Por conta de lesão, né? São eles o Fredson, o Romércio, o Wellington, o Thiago Hernes, o Matheus Oliveira e o Eric Flores, né? São seis jogadores a menos que o Remo pode contar para essa partida, né? É verdade, daí não dá para escolher quem vai colocar, se tá pendurado ou não, tem que jogar todo mundo. Última volta do ponteiro, 49 minutos. O Brasil de Pelotas tem a posse de bola lá do seu lado direito com o Rômulo. Abertura do lado direito com o Vidal. O time do Brasil de Pelotas vai tentando fazer o seu gol aí no fechamento da primeira etapa. É o Brasil que vem chegando pelo lado direito. Sempre na presença por ali do Diego Gomes. Foi derrubado ali. O árbitro está apontando falta do Diego Gomes, me pareceu, Jonathan. Falta marcada, falta favorece ali a equipe do Remo fazer a cobrança, pelo jeito ele vai pintar o amarelo. Isso, ele tá dando cartão amarelo, viu, pro jogador da equipe do Brasil de Pelotas. Ali a gente agora vendo a repetição do lance, né, ele assinalou que o jogador, que o Rildo puxou o Victor Andrade, viu, por isso que ele marcou a falta favorecendo a equipe do Remo fazer a cobrança. É, ele apertando a posse de bola na hora que foi caindo ali, acabou se segurando no jogador do Remo ali, cartão amarelo pro Brasil, então, confirmado pro Rildo, que faz bom o jogo até aqui. A bola longa do Remo pelo lado direito, para cobertura por ali, João Siqueira afasta pela lateral no momento que ficamos por conta do árbitro, ele não autoriza a cobrança, está encerrado o primeiro tempo de 1 para o Brasil de Pelotas, gol marcado pelo Erisson, 1 também para o Remo, gol de Lucas Tocantins, que acabou já saindo ali com uma lesão na face, ali com uma lesão no nariz, 1-1 o placar. Jonathan, contigo aí por 5 minutos, eu já volto. Grande resultado do Brasil de Pelotas até aqui. Poderia ter sido melhor se não fosse o gol anulado, né?
É, realmente, a equipe do Brasil de Pelotas não deixa de ter todos os méritos de até agora ter saído na frente no marcador, mas poderia até ter ampliado. A equipe do Brasil é quem mais ataca, a equipe do Brasil é a equipe mais consistente desse momento, né? Conseguiu, comparado ao primeiro turno, em que fez um primeiro turno horrível praticamente, né? Só com 2 vitórias em 19 jogos, a equipe se comportou muito bem no seu trio de ataque, principalmente que vem funcionando lá na frente com Kevin, o Neto e o Erisson. Apesar do gol do Neto ter sido anulado, a equipe do Brasil é uma equipe muito forte. Ela se demonstrou ter se reforçado e ajustado suas peças muito bem. O Kleber Gaúcho tem uma parte, né, dessa responsabilidade de ter armado o time, ele que chegou a 3, 4 jogos atrás. Já conseguiu encontrar um Brasil bem defensivamente, um ajustado meio-campo ali, os dois volantes ali responsáveis por guardar a linha de defesa, que é o Diego Gomes e o Romulo, estão se comportando muito bem também. Mas a principal destaque desse Brasil de Pelotas no segundo turno é realmente a contratação e o fechamento com o Rildo, né? O Rildo, que se mostrou um baita velocista, levando sua equipe para o campo de ataque, fazendo os passos, ajudando ali tanto na hora de finalizar quanto na hora de efetuar os passos, procurando o Kevin e também o Neto, né? Pelas laterais, pelas jogadas nas pontas, ajudou a equipe do Brasil a ser mais agressiva, né? A abusar da velocidade desse jogador. Ele foi um dos destaques na Copinha, né, de 2019. Vale se ressaltar, a equipe do Brasil só teve um erro. Infelizmente, esse único erro custou caro, né? Custou tanto para o jogador da equipe do Remo, o Lucas Tocantins, que teve que ser substituído para o gol do Rafinha, quer dizer, para o gol dele, né? No lugar do Rafinha, que acabou entrando. Mas a equipe do Brasil é melhor até aqui. Tem um volume maior de jogo, o Kleber Gaúcho deve manter isso para o segundo tempo, a mesma equipe, não deve alterar, e a equipe está muito bem treinada e muito bem montada para esse segundo turno, viu, Léo? Eu arrisco dizer que a equipe do Brasil aí vai continuar na Série B se manter o mesmo ritmo, viu? Porque está muito melhor que muito time lá da ponta, de cima da tabela. É, apesar dos últimos resultados, né, Jonathan, do Brasil de Pelotas, que vem mal aí, né? São 5 jogos sem marcar gols, né? São 4 derrotas e um empate. Vindo, na verdade, que se nós somarmos mais um jogo aí, são seis jogos, né, sem vitória. Aliás, vitória vai mais além, porque vitória foi justamente contra a equipe do Vitória da Bahia, lá no dia 17 de julho. Mas a performance hoje melhorou muito. Aquele lado esquerdo ali, com o Kevin e o Rildo se revezando ali na ponta esquerda, e até o segundo gol foi originado. O segundo gol que foi anulado, na verdade, do Brasil de Pelotas, ele se origina sempre na busca do lado esquerdo do campo, com um pouco mais de liberdade o Bruneto, que a gente sabe que tem talento, né, Jonathan? E é um jogador que sabe chegar muito bem na área e acabou finalizando ali para o gol. O árbitro, a assistente, não apontou na hora do gol. A jogada foi para o VAR e aí identificaram um impedimento. Poderia estar 2-1 placar, mas o Brasil realmente vem muito melhor do que vinha ultimamente. O Brasil de Pelotas dá a entender, dá esperança para o seu torcedor aí de que vai provavelmente aí conseguir se escapar aí dessa posição incômoda. Eu já diria, não diria nem da lanterna, mas sim da zona de rebaixamento, né? A posição incômoda na tabela até agora com esse empate. O Brasil de Pelotas segue, né? Na verdade, está indo a 14, é isso? E aí, passo confiança por um ponto. Exatamente. E busca ainda, ficaria a 6 pontos ainda, né? De sair, mas 6 pontos a gente sabe que num turno completo tem muita coisa a acontecer ainda, então não dá para a gente cravar nada, mas dá para ter esperança, né, Jonathan? Não, dá sim, visto que o Vila Nova tem 16º colocado com 22 pontos, a mesma pontuação do Ponte Preta nesse momento, que também tem 22, e depois vem o Cruzeiro com 24, né? Mas sim, dá esperança. Ainda bem que o caos não é maior, viu? Porque o Brasil tá. Se a gente se baseasse, se o Brasil se mantesse o mesmo ritmo que teve no primeiro turno, o Brasil ia cair com certeza, né? A gente estava especulando fora do ar de que a situação do Brasil de Pelota é catastrófica e realmente. Todos os torcedores que estão acompanhando a gente agora, nesse momento, e todo mundo que está acompanhando a Série B do Campeonato Brasileiro sabe que a situação do Brasil é aterrorizante. Mas
O Brasil está conseguindo dar uma resposta certinha para esse segundo turno. Fez um bom jogo contra o Londrina, onde conseguiu construir grandes oportunidades de fazer o seu gol, mas que foram paradas tanto no goleiro quanto acabou sendo desperdiçadas oportunidades de acabar concluindo ao gol, tanto pela equipe do Brasil que vem fazendo nesse primeiro tempo contra o Remo. É um empate onde a equipe do Brasil poderia estar sim na frente do marcador, pode estar à conclusão dos 90 minutos, mas a equipe do Brasil, para essa sequência de jogos, aonde vai ter depois a equipe do Vasco jogando fora, aí dá risco a dizer, mesmo sendo fora, a equipe do Brasil, se jogar da mesma maneira, vence o Vasco, vai jogar contra o Confiança depois em casa, no confronto direto para sair dessa última colocação que é incômoda, e depois pega o Goiás fora, olha, o Brasil pode emendar com 9 pontos aí, mas tem que manter o mesmo ritmo do que teve nesse primeiro tempo de partida. É, a gente sabe, a gente fez o último jogo, estava muito difícil do Brasil de Pelotas conseguir encaixar as jogadas, apesar da vitória, né, contra o time da Vitória da Bahia. Agora, vamos ver se com essa performance que nós vimos hoje aí, conseguindo manter, realmente dá para o torcedor acreditar. Eu vou fazer uma pausa, Jonathan, na Série B, para informar quem está conosco aqui de que amanhã, aqui na Neo Sports Rádio, eu mesmo vou transmitir ao lado do Vinícius do Alexandre Gulles, né? A rodada o jogo que abre o dia, né? Manchester City e Arsenal pela Premier League. Então, estão todo mundo convidado. A partir das 8h30 é o apito inicial, mas nós já vamos estar aqui um pouquinho antes conversando um pouquinho de Premier League aqui. Sempre na presença da nossa manhã aí de Premier League dos sábados, voltando então, Jonathan, com toda a força aí. Né, tá certo, né? Premier League que vai estar movimentada esse ano, ainda mais por conta, né, do reforço aí agora de acompanhar o CR7 aí de perto, né? Vai ter os grandes clássicos aí, o Chelsea também foi campeão da Champions League aí, então a gente tem tudo para ter uma Premier League do ano de 2021-22 aí com muito agito. É verdade. Jonathan, vamos falar um pouco da seleção brasileira. Teve convocação hoje, no dia de hoje, quando o Tite chamou mais alguns atletas aí, teve alguns estreantes, né, na seleção brasileira. Entre eles, a destaque para a presença do Edenilson, né, do Internacional, foi convocado pelo Tite nessa lista aí que vai ser a seleção. Claro que devido a algumas ausências, né, por conta das restrições impostas a jogadores que saem do Reino Unido e da Europa. Então alguns times não estão liberando. E aí o Tite convocou o Hulk também, né? Que está numa boa fase. Então, só com as novidades aí, o Tite então chamou Everson do Atlético Mineiro e o Santos, do Atlético Paranaense. Chamou o Miranda, retornando então à seleção após de bastante tempo, né? O zagueiro Miranda de São Paulo. No meio-campo, Edenilson do Inter, o Gerson do Olympique de Marseille e o Matheus Nunes do Sporting. E para o ataque, então, o Hulk voltando à seleção, né? Quanto tempo não vimos o Hulk na seleção? O Malcolm, do Zenit, e o Vinícius Júnior, do Real Madrid, né? Então, eles estão substituindo, né, os jogadores que não vão ser liberados pelos seus clubes, que são o Alisson, o Ederson, os dois goleiros, o Militão, Thiago Silva, Casemiro, o Fabinho, aí o Fred, do Manchester United, o Firmino, do Liverpool, Gabriel Jesus, do City, Rafinha e Richarlison. Então, esses jogadores aí não foram liberados pelos seus clubes, portanto, reposições aí bem curiosas na seleção, né? Né, e aproveitar um bom momento do Hulk, né? O Hulk que tá voando no time do Atlético Mineiro ali, a equipe tá assim, tá sendo considerada uma das melhores, né? E ali ao lado do Flamengo, né? Que estão massacrando totalmente seus adversários aí e prometem a minha aposta para essa final de Libertadores da América aí. Eu acho que tem que fazer isso. E a convocação do Edenilson, eu acho que até que demorou um pouco, viu? Por causa que o Edenilson ele joga muito bem, né? Tu sabe como é que ele cobra muito bem as cobranças, principalmente no Internacional, onde ele mandou 14 cobranças, errou uma só, apenas uma cobrança, que foi justamente contra o Olímpia, né, na Libertadores, mas que é acidente de percurso, acontece com todo jogador, mas é das peças-chave da equipe do Inter, né, para andamento do Campeonato Brasileiro, e quem sabe ele tenha muito sucesso, né, na equipe na seleção brasileira, e consiga se destacar aí o jogador da equipe do Internacional. É verdade, então vamos ver aí como é que vai ser essa,
essa estreia, quem sabe, aí do Edenilson na seleção. O Tite aí confiando, né? O Tite que já treinou o Edenilson lá atrás, né, Jonathan? É. O Bom, Tite está falando. treinou o Edenilson naquele Caxias, né? E também treinou o Edenilson no Corinthians, né? No Corinthians o Edenilson já era lateral direito, né? Então, tem a confiança do técnico da seleção. A gente ainda não tem o retorno dos dois times. Já a gente vai confirmar se tem alguma substituição no estádio Bento Freitas para o jogo de até aqui. Brasil de Pelotas 1 contra o Clube do Remo também 1. Vamos ver se a gente vai ter alguma alteração. No final do primeiro tempo, nós já tínhamos tido a substituição, né, Jonathan? Confirma pra gente aí. A substituição é do jogador Lucas Tocantins, né? Por causa daquele lance do gol, né? O Lucas Tocantins acabou batendo de cabeça, né, com o jogador que estava posicionado ali, o João Siqueira, né, o lateral de esquerdo da equipe do Brasil de Pelotas. Ele saiu para a entrada do Rafinha. Só que o Remo tá perigando, viu? Seu próximo partido é contra o Botafogo, jogando em casa, né? E a equipe está colocando os quatro jogadores que estão pendurados na partida. Então, além dos seis ainda, pode ser que a equipe perca mais jogadores ainda. Pode se perder mais, no total, cinco jogadores, ficando aí com uma série de 10 desfalques para a partida contra o Botafogo no próximo sábado, que o jogo é dia 4 de setembro, às 4h30 da tarde. Tá aí então a confirmação da substituição e das possíveis desfalques aí, as duas equipes pegando, respectivamente, né? Brasil de Pelotas e Remo, Vasco e Botafogo na próxima fase da Série B. Já a gente vai passar aqui alguns números. O jogo que teve alguns números bem equilibrados, Jonathan, nesse primeiro tempo. Posse de bola 51 a 49 para o time da casa, né, para o Brasil de Pelotas, com 8 finalizações do Brasil contra 5 do Clube do Remo. Ao gol, só uma do Remo, justamente o gol, né, enquanto o Brasil finalizou 4 vezes. Então, realmente, a posse de bola não reflete exatamente o volume de jogo que o Brasil de Pelotas implementou, né, nessa primeira etapa. É, e até se tu comparar dados efetuados lá no primeiro turno, né, quando o Remo e o Brasil se enfrentaram pela primeira vez na história, a questão foi oposta, tá certo que os mandos são opostos também, mas a equipe do Remo, que teve 14 finalizações, só teve dois chutes ao gol, enquanto a equipe do Brasil só teve um naquela ocasião. A equipe foi numa dessas duas que a equipe do Remo acabou marcando, né, o seu gol com o gol do. Se eu não me engano, deixa eu ver, o nome do gol foi do Renan Gorn, né? Acabou marcando o gol lá no primeiro turno, mas o Brasil já começa a superar, porque tem um volume maior de jogo, porque tem um poderio ofensivo melhor, né, jogando em casa, e que nesse segundo turno está se mostrando aí com as contratações, né, está se demonstrando uma equipe bem melhor, com melhor disposição. E vale destacar também a estreia do Ellison, né, como titular, está jogando muito bem e é um dos responsáveis também para essa vitória. Daqui a pouco vai ter alteração na equipe do Chavante, viu? Vai entrar daqui a pouco camisa número 18, Bruno Matias, ele que é um dos pendurados dessa partida, né? Se tomar cartão amarelo, vai ser desfalque, mas eu acho que o Bruno Matias. É mais por tratativa do Kleber Gaúcho para colocar ele, viu? Ele que também está com uma proteção, né, na região do nariz aí, deve ter sido algum lance que ocorreu em alguma das partidas passadas, mas o Bruno Matias tem que dar uma sequência também, né? Visto que o Brasil, acho que o time ideal contra o Vasco já está montado, viu? Só que agora é hora de testar as peças para ver se o time continua com o mesmo volume de jogo. É verdade, vamos ver como é que vai ser moldado esse time aí do Brasil de Pelotas para a entrada do Bruno Matias. Quem que será que deve sair, Jonathan? Olha, eu acho que ele deve tirar, quem sabe aí, eu acho que o Neto, viu? Acho que talvez ele tire o Neto para colocar o Bruno Matias. Normalmente, quando saía um, jogava o outro. Mas daqui a só o Kleber Gaúcho mesmo para confirmar essa alteração. Só se tiver algum problema de lesão, que não é o caso. A gente tinha também o Rildo, levou o cartão amarelo, mas para mim ele era melhor em campo, né? Lógico, ao lado do Erisson, que fez o gol. Mas o Rildo tem o cartão amarelo. Será que ele vai tirar? Eu acho que não. Vamos ver já já. Me parece que tá por ali o Rildo já em campo, né? Vamos ver quem sai. Já já vai subir a placa para confirmação da substituição. As duas equipes já em campo. Também alguns membros ali das comissões técnicas estão também em campo. Vamos ver. Vai subir a placa já já.
para confirmar quem vem para a entrada do Bruno Matias. Tá confirmado, então, a saída? Do Rômulo. Tá tirando o Rômulo, camisa, então. Camisa número 8 para a entrada do Bruno Matias, camisa número 18 na equipe do Brasil de Pelotas. Substituição, então, do Brasil de Pelotas. Sai Rômulo para a entrada do Bruno Matias. É meio que mesma função, né, Jonathan? Eu diria, né? Teve jogos que o Bruno Matias jogou nessa função, né? Mas ele jogava mais na parte, na meia, para descolar para os atacantes ali. Talvez ele vai manter o Bruno Matias na volância aí para ajudar a equipe do Brasil a manter a mesma formação tática para tentar vencer o Remo. É, quem sabe melhorar na transição, né? O Bruno Matias ali, o time do Brasil estava um pouco abusando das bolas longas, a bola sempre tinha saída, né, nas pontas, né, e o meio campo acabava ficando um vão ali, né, na hora da saída de bola, então quem sabe vai dar opção para trabalhar melhor a posse de bola, porque por alguns momentos a bola ia, batia e voltava, né, no ataque, era isso, né, Jonathan? É, exatamente, né, a bola acabava retornando ali e a equipe do Brasil te pecava um pouco nesses lances aí, vamos lá. Bola valendo já, o Brasil de Pelotas no ataque, lá do lado esquerdo, como sempre, buscando a presença por ali, o Hilder fez o drible no meio de três, acabou perdendo a posse de bola, recuperada pelo time do Remo. Momentos iniciais do segundo tempo até aqui, de Brasil de Pelotas 1, Remo também 1. É o Remo que tem a bola com o Vitor Andrade pelo lado esquerdo, tentava a ligação direta, tentou bem chegada por ali para Arthur Henrique, o capitão do Brasil de Pelotas, acabou tocando a bola lá para frente, foi sair na linha de fundo. Tiro de meta que favorece a equipe do Remo nesses segundos iniciais de até aqui, 1-1, jogo movimentado, um jogo que o Brasil de Pelotas jogou melhor no primeiro tempo, né, Jonathan? Então, vamos que vamos, tem que, quem sabe aí, confirmar essa atuação aí, para quem sabe buscar o gol do desempate. Importantíssimo resultado seria a vitória para o Brasil de Pelotas, mas o empate até aqui é esperançoso para a torcida do Brasil, porque o Brasil de Pelotas vem bem, né? Exatamente, jogou um primeiro tempo melhor, onde teve maior volume de jogo, teve mais finalizações na partida, que comandou, mas vamos ver que o Kleber Gaúcho deve ter conversado com a equipe na segunda etapa para tentar conseguir vencer e cortar a distância, né? Olha o Brasil de Pelotas, chute cruzado do Neto, ele na verdade tentava buscar um passe, me pareceu por ali, não tinha opção, ele não estava enxergando ali, tinha muito jogador do Remo na frente. Ele acabou dando um chute cruzado com o lado de dentro, ela foi fazendo a curva, passou a menos de um metro da trave ali do goleirão Vinícius, Jonathan. Resolveu emendar, né, passou da esquerda para da perna esquerda para a perna direita, na hora de fazer um passe barra cruzamento, né, ele tentou pegar o goleiro Vinícius de surpresa, mas vem mais chamante para o ataque. É o Erisson lá pela ponta direita, ele evitou a saída no mano a mano do lado da área, ele toca mais atrás a bola para quem entrou agora, o Bruno Matias, ele tem a opção do pé esquerdo no segundo pau, olha o gol, para fora! Para fora a bola do Rio, do incrível gol que perde o Brasil de Pelotas a esse momento, Jonathan. E o Brasil veio emendando oportunidades, né? Agora o cruzamento do Bruno Matias efetuado pelo lado direito. O Rildo só deu aquele totozinho na bola, mas o totozinho foi sem ângulo, foi com o ângulo errado ali, acabou calculando errado. O Rildo acabou jogando a bola pelo lado esquerdo do gol do goleiro Vinícius. O Brasil, olha, com 2 minutos de partida já tem 2 oportunidades, mas continua 1-1 no marcador, informando para boleiro e treinar. Bola perdida já, o Brasil de Pelotas já desperdiça uma chance até aqui. Me parece que volta ligado para o jogo o Chavante. Vamos chegando a casa dos 3 minutos do segundo tempo. 1-1 é o placar, o Brasil de Pelotas tem a bola no seu campo de defesa. Recomeçando a bola lá com o Matheus Nogueira, que afasta para o campo de ataque. Disputa por ali a bola, o time do Chavante com o Kevin, a bola retorna para a zaga do Remo. Tentou dar o combate por ali agora, no meio campo, o Diego Gomes. A bola acabou voltando para a equipe do Remo, que já perdeu a posse de bola. Bruno Matias tem a bola do lado direito e vai trabalhando com o Vidal. Ele ginga, não tem opção, ele faz o giro, devolve a bola lá no campo de defesa, onde está o capitão Arthur Henrique. Vai começando ali em passes laterais, o time do Brasil de Pelotas trabalhando pelo seu campo de defesa, tentando aí fazer a ligação direta, quem sabe buscar mais uma vez o ataque. O Brasil que já teve um gol perdido ali no início pelo Rildo. Zaga do Remo está tirando a bola para a lateral, é só arremesso, o Manoel favorece a equipe do Brasil de Pelotas lá pelo lado esquerdo, onde vai cobrar o João Siqueira.
João Siqueira que começou titubeante no primeiro tempo ali, mas segundo o Jonathan, ele deu uma acordada pro jogo, tá melhor ali, contribuiu bastante aquele lado esquerdo que foi tão bom no primeiro tempo ali, de onde saíram as principais jogadas do Brasil de Pelotas. Tá recomeçando de novo a bola lá com o goleirão Matheus Nogueira, ele boy, tem a bola nos pés, põe lá do lado esquerdo com o Ícaro. O zagueirão vai despachar dali com o pé esquerdo, buscando o campo de ataque. A zaga do Remo sai ali da sua posição e afasta o perigo. Na sequência, falta cometida por Kevin em frente ao árbitro Graziani Rocha, do Rio de Janeiro, ali. Ficou sentindo o jogador Lucas Siqueira, capitão do Remo ali, na trombada que recebeu por trás do Kevin ali, Jonathan. É verdade, o Kevin tem que moderar isso, né? Que não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira, já que o Kevin acaba fazendo uma falta desnecessária, meu, acabou indo com muita força. É aquele perigo, né, de ser um jogador mais novo, assim, e não ter a experiência de não ser rodado para medir a sua força, né? Acabou fazendo uma falta em cima ali do capitão Lucas Siqueira, da equipe do Remo, mas a falta já foi cobrada, sem cartão, continua 1-1 no marcador, no estado de Bento Mendes de Freitas, na informação, goleiro treinado. Agora um outro choque de cabeça, o árbitro não viu, mandou sequência da jogada prosseguir, o Brasil de Pelotas que tem a bola pelo lado esquerdo, se fizer abertura é bom, afasta a zaga do Remo, na sequência acabou derrubando o jogador do Brasil de Pelotas, a bola tá parada, é falta pro Brasil de Pelotas no lado esquerdo de ataque, enquanto o árbitro vai voltando lá no campo de defesa para ver como é que ficou a condição do jogador do Remo, que teve um choque de cabeça na jogada anterior, que originou a jogada, me pareceu até o Rafinha, é isso, Jonathan? É o Rafinha, cabeça número 18 da equipe, ele que já entrou para a partida devido a um choque de cabeça, né, originado entre o Lucas Tocantins e o jogador João Siqueira, né, e agora ele se está sentindo a cabeça, mas olha, na repetição do lance ali, acho que foi mais um choque de cabeça com o ombro, viu, do jogador, dessa vez envolvendo novamente o João Siqueira, só que com o Rafinha, não parece ter sido muito assintoso, mas sentiu o jogador da equipe do Remo. Tá no chão o jogador do Remo, vai receber no atendimento, agora ele já está sentado, me pareceu uma pancada ali realmente da cabeça dele contra o corpo do João Siqueira, veio com uma vontade enorme ali o João Siqueira, mas o jogador estava de costa, acabou levando a pior ali na sequência, mas parece que está tudo bem com o jogador do Remo, ele vai saindo porque recebeu o atendimento, já está ok, está caminhando, já vai voltar, e o Brasil de Pelotas tem uma falta pelo lado esquerdo, perto ali a linha lateral intermediária. Vai certamente colocar a bola na área do Remo. Ele já apontou para a área. Me pareceu ali é o Rildo que vai colocar a bola na área. É isso, Jonathan? É o Rildo, camisa número 10 da equipe. Ele que vai para a cobrança. Perna direita na bola. Já autorizado. Agora sim, bola na marca do pênalti. Afastou a zaga. A zaga ficou reclamando o ataque do Brasil de Pelotas de um toque de mão. Afastou a zaga do Remo. Se tiver mão, vai ter VAR. O Remo tem a bola, vai tentar ligar o contra-ataque, trabalhando a bola no campo de defesa, roubou por ali o time com o Vidal, o chute cruzado foi bloqueado na hora H, melhor para o time do Remo que vai recuperando a posse de bola no campo de defesa, mas já perde a bola o time visitante, devolvendo a bola lá com o Arthur Henrique, que recomeça no campo de defesa. A bola é com o Ícaro, lá do lado esquerdo ele busca a bola com o João Siqueira, faz a bola longa tentando buscar sempre aquela ponta esquerda que tão bem funcionou no primeiro tempo, mas acabou dando melhor para a zaga do Remo que afasta parcialmente. A gente teve um lance ali duvidoso, o ataque do Brasil do Pelotas ficou todo reclamando de toque de mão, a bola não parou ainda, já a gente vai ver se tiver VAR, vai certamente chamar o árbitro. E é o Remo que veio pela ponta direita levando o perigo lá. Pelo lado de lá com o Arthur, cruzamento na marca do pênalti, a bola foi desviada, segue com o Remo, perigo do lado esquerdo, chute cruzado firme para pegar a bola Matheus Nogueira. Defesa boa agora do jogador do Brasil de Pelotas numa bola perigosa, Jonathan. É, na segunda falha, né, que a equipe do Brasil acabou acontecendo, né, a jogada pelo lado direito, fizeram o cruzamento para dentro da área, a bola foi afastada mal, sobrou do lado esquerdo dentro da área para o jogador ali posicionado, que era o Victor Andrade, ele resolveu mandar com a perna esquerda para em direção ao gol, Matheus Nogueira catou firme sem deixar rebote, 1-1 continua no marcador, jogo movimentado, com Chavante melhor ainda na partida, na informação para a Rádio Estônia. É, e o time do Remo conseguiu afastar por ali parcialmente, a bola não saiu, ela correu a linha lateral, melhor para o time do Chavante. Tem a bola pelo lado ali, pelo lado direito do campo de defesa, o Chavante com o Bruno Gomes que entrou no segundo tempo ali.
já trabalhando, girando lá no campo de defesa. A bola não saiu. Se tiver aquela revisão do lance do VAR, nós ainda vamos ter, porque a bola não saiu. O Brasil de Pelotas chega pelo lado direito com o Neto. Ele domina, não deixa sair. Faz grande corte, agora caiu na área. Nada, o árbitro nada. Disse que não foi nada. Nada, nada, árbitro nada. Não foi nada. A bola segue com o time do Brasil de Pelotas. Pelo lado direito, Vidal. A bola não sai novamente. Ele briga por ali. No carrinho, a bola fica para o jogador lateral do Brasil de Pelotas, mas está apontando alguma irregularidade por ali. O assistente então, número um, Carlos Henrique, hein, Jonathan? Pois é, acabou marcando a falta ali do jogador Vidal em cima do jogador da equipe do Remo. E agora a gente está revendo ali o lance, né? A princípio, pegou no braço, mas foi mais aquela a bola na mão e não mão na bola, viu, Léo? Então, acho que ele não vai marcar nada, não. A princípio, é só a falta que favorece a equipe do Remo no seu campo defensivo. É, o árbitro está ali já apontando, já autorizou a cobrança. Nada a marcar naquele lance. Realmente, ela veio de baixo, acabou pegando por baixo ali do braço, mas é aquele lance que o jogador não tem o tempo, né, Jonathan, de... Não tem a posição, não dá para interpretar como uma posição não natural, porque a bola vem em direção ao braço dele de uma distância muito curta, né, após o desvio. Então, não foi nada, segue o jogo, nem mão, nem pênalti em cima do Neto. A bola já tá rolando e o Remo que vem pro ataque, pelo lado direito de ataque, vem fazendo triangulação. Olha o perigo, na frente da área, no rebote, o chute direto pela linha de fundo. Perna esquerda do Felipe Gedós, que não é a boa, acabou saindo pela linha de fundo. É só tiro de meta que favorece o Chavante. 1-1 é o placar no segundo tempo. Jogo bom, jogo movimentado no Bento Freitas. Aqui na Neo Sports Rádio a gente não perde nada. É emoção que não para e vem o Chavante novamente. Pelo lado direito, Neto no mano a mano. Vai fazer o chute rasteiro para a pegada firme do Vinícius por ali. Defendeu mais um goleiro do Remo. O Brasil tá aqui, tá bem, Jonathan. Brasil tá bem, mas o jogo tá muito franco, né? As duas equipes buscando a vitória, o Remo nos contragolpes tentando armar ali, fez uma boa finta, né? O Rafinha passando pela marcação e deixando pro Gedós fazer a finalização no penúltimo lance, e agora na resposta já veio o Brasil, né? Acionando bem o Kevin pro lado direito, onde estava posicionado também o Neto, né, que estava livre de marcação, resolveu me dar de fora, mas acabou a equipe, o Vinícius, fazendo a defesa. O jogo é emocionante até aqui, 1-1 no marcador, não dá para decretar quem é que vai vencer, e agora está tendo atendimento ali, está sendo atendimento para o Eerson, né, que acabou sentindo numa falta não marcada, né, no segmento do lance que o árbitro deu na partida. É, ele fez o pivô ali, acabou sendo atingido na região da lombar ali, mas parece que tá tudo bem ali com o jogador. Eu só quero fazer uma correção, né? Eu tô chamando o Bruno Matias de Bruno Gomes desde o início do segundo tempo. Bruno Matias, por favor. Acorda pro serviço, Léo. Vai lá, a bola já tá em jogo. 12 minutos do segundo tempo, 1-1 é o placar entre o Brasil e Remo. É o Remo que tá no campo de defesa tentando fazer a saída de bola com um pouco mais de qualidade. A bola bate e volta toda hora. O time do Remo tentando fazer o trabalho de bola nesse momento parece um pouco mais consistente. Agora conseguiu abertura na ponta direita. Cruzamento, tá segundo, tá sozinho no segundo pau. Cabeceou nas mãos do goleiro Matheus Nogueira. Marcou bobeira a zaga do Brasil agora, Jonathan. Terceira falha da equipe do Brasil, novamente pelo lado esquerdo, né? Porque uma bola foi colocada em profundidade pelo lado direito, perto da linha de fundo, fez o cruzamento para dentro da área e o Victor Dade novamente em liberdade, teve toda tranquilidade para tentar cabecear, ainda bem que estava ligado o Matheus Nogueira, catou firme essa bola, por enquanto continua 1-1 no marcador, na informação para a Daxeris Telecomunicações e Informática. 12 minutos e 50, vamos quase chegando aos 13 minutos de segundo tempo. De até aqui, Brasil 1, Remo 1. É o Remo que tem a bola novamente e errou o passe. Se conseguir encaixar o contra-ataque, Brasil de Pelotas tá bem. Pelo lado esquerdo, vai avançando por ali, Rildo. Caiu o jogador que tava pelo meio ali, que me pareceu. O Eerson, ele faz o pivô, abre mais pelo meio. Conseguiu o Neto no centro, em frente à área, sim, vai tentar o passe. Não, ele não consegue o passe, ele tem que abrir mais à esquerda com o lateral João Siqueira. Cruzamento do segundo pau, não tem ninguém, a bola vai se perdendo em linha de fundo para tiro de meta que favorece o Remo, para tristeza e para ira do Kleber Gaúcho, né, Jonathan? Realmente, ali o Kleber Gaúcho acabou não ficando satisfeito ali com o cruzamento efetuado pelo João Siqueira. Por causa que o cruzamento foi muito ruim, não tinha ninguém dentro da área, ele acabou jogando a bola para a linha de fundo, desperdiçou um ataque, a equipe Chavante.
É o Remo que tem a saída de bola pelo seu lado esquerdo de defesa, pressionando muito bem o Brasil de Pelotas ali, quase recuperou a bola. Segue a bola com o time visitante, é o Leão do Norte que tem a bola pelo lado direito, vai avançando muito bem o time até aqui, o Rafinha, chute de longe, ela passa longe do gol, mas foi um chute forte ali pelo lado direito, Jonathan. Rafinha é um dos personagens desse segundo tempo, né? Que veio, que deu uma melhora para esse time do Remo ser um pouco mais consistente no seu, na parte ofensiva, né? Agora recebeu uma bola em liberdade, novamente pelo lado direito, né? O lado onde fica o jogador João Siqueira, né? A esquerda defensiva, já resolveu emendar de longe ali para testar o goleiro Matheus Nogueira, só que chutou a bola muito embaixo e foi para a linha de fundo, 1-1 no marcador. Brasil tem que se ligar com esses lances, viu, Léo? É, a bola já não tá mais parando lá no ataque, o Remo tá conseguindo fazer os encaixes aí, tem que tentar sair melhor dessa bola daí, ó, afastou mal, novamente a bola com o time do Remo, pelo meio do campo, tentava por ali o drible, chegou bem na cobertura o Ícaro. Olha o time do Brasil de Pelotas tentando sair ali, fazendo o pivô, o Erisson, e acabou sendo derrubado, tem cartão amarelo por aí, Jonathan. Cartão amarelo para o Kevin, camisa número 3 da equipe do Remo, ele que é um dos pendurados, viu? Tá fora da partida contra o Botafogo, o jogo que vai acontecer no Mangueirão no próximo sábado, dia 4 de setembro, às 4h30 da tarde. Falta já cobrada para o time do Brasil de Pelotas pelo meio campo. É o Bruno que está por ali fazendo o toque, na sequência o Neto tentou fazer o pivô, segue ali na disputa, acabou perdendo a posse de bola, agora sim fez falta... Kevin fez falta agora, acho que vai levar amarelo pelo conjunto da obra, né, Jonathan? É, agora fez mais uma falta ali o jogador da equipe do... na verdade, o Kevin, né, cabeça número 11 da equipe do Brasil de Pelotas, já não vinha com umas boas divididas no primeiro tempo, dessa vez, na sucessão de faltas, levou o cartão amarelo, tá bem amarelado o jogador da equipe do Brasil, não tava pendurado, não. É, os dois jogadores que foram os mais criadores até aqui, naquele primeiro tempo bom que fez o Brasil de Pelotas, já estão pendurados, né, que são o Rildo e o Kevin, né, camisas 10 e 11, então o Brasil de Pelotas aí com alguns problemas, já com jogadores de meio campo pendurados aí, vai ter que tratar de jogar um pouco mais a bola, fazer a bola correr, mas quem tem a bola é o Remo, pelo lado direito faz a abertura muito bem por ali, a virada de bola, mas na sequência foi desarmado, chegou bem o Rildo, roubou a bola, vai carregando o Brasil de Pelotas para o ataque, tem ali a marcação de 1, 2, ele fez o passe, vai estar marcando impedimento, o árbitro, o juiz que não, deixa o jogo correr, a bola segue com o Brasil de Pelotas e agora sim para pra marcar a irregularidade, demorou pra soltar a bola por ali, o Brasil de Pelotas, impedimento que favorece o Remo aí, Jonathan. Impedimento do ataque da equipe aí, tava nítido, né, que o jogador da equipe do Brasil tava mesmo adiantado, acabou indo muito longe, né, o Erisson ali se posicionou muito mal pra receber essa bola, do impedimento marcado e o Remo vai pra cobrança daqui a pouco, o número 22, o Marcos Júnior vai pentar na equipe do Remo. Já já substituição na equipe visitante para tentar aí, quem sabe, buscar o caminho da vitória. O momento é melhor para o Remo. Até aqui o Brasil de Pelotas parou de fazer aquelas triangulações, aquelas jogadas boas lá. Vamos ver se consegue encaixar, porque a bola é longa, tem condições, se pegar é boa. Pelo lado esquerdo, Rildo no mano a mano. É uma bola longa, puxou para o pé direito, fez um passe e cortou a zaga. Corte da zaga por ali, a bola era boa, Jonathan. Uma bola longa, que subiu, pegou aquele vento da Lagoa dos Patos, ela voltou em condições no mano a mano, teve que se virar no 30 por ali a zaga do Remo, hein? É, uma bola que partiu do campo defensivo, né? Num passe, barra, cruzamento, barra, o que tu quiser, do Arthur Henrique acionando o Rildo pelo lado esquerdo, ele resolveu fazer o cruzamento para dentro da área, a bola foi afastada pela zaga pelo Kevin, mas já estava também marcada a sinalização de impedimento, né? Na hora do lance, 1-1 no marcador, mais impedimento e o Brasil aí desperdiçando oportunidades. É, e é o Felipe Gedós que tá ali fazendo a distribuição, bem na marcação por ali, o Arthur Henrique afasta pro time do Brasil de Pelotas. Na sequência, tentava buscar por ali o Erisson, ficou na marcação e agora caiu ali, parece que levou a mão no rosto, tá pedindo um toque ali irregular, tá caído o jogador do Brasil de Pelotas e aí vem cobrança por parte do time do Brasil, porque se ele botou a mão na bola, Jonathan, foi sem a intenção de pegar a bola, hein? Pois é, ele na verdade tá marcando aqui um toque no jogador da equipe do Brasil de Pelotas, né? Um toque no rosto do jogador do Chavante. Então tá marcado um cartãozinho amarelo ali pro jogador da equipe do Remo. É, foi proteger, subiu demais a mão, acabou atingindo o rosto do jogador do Brasil.
O jogo tá parado e vai ter substituição já já para confirmar para nós o Jonathan aí, porque subiu a placa pro lado do Remo, hein, Jonathan? Tá saindo o Lucas Siqueira, camisa número 8 da equipe do Remo, para entrada do Marcos Júnior, camisa número 22. Mas portanto, peraí. Marcos Júnior. Peraí. Vamos ver, só confirmando aqui, porque ele. Ah, ó, ele tá assinalando o amarelo, né, pro Marcos Uchoa, camisa número 5, e agora sim, alteração, Lucas Siqueira, saído para a entrada do número 22, Marcos Uchoa. Quer dizer, o Marcos Júnior, desculpa. Marcos Júnior, portanto, em campo, número 22, e cartão amarelo para Anderson Uchoa, número 5. E a bola estava ali sendo tocada pelo time do Remo. A bola acabou desviada no árbitro e diz que não teve aquela troca de posse ali, portanto não interferiu o toque do árbitro, e na sequência o Brasil de Pelotas conseguiu ganhar a posse ali na lateral. Campo de ataque, se cobrar rápido vai armar o perigo. Neto conseguiu se livrar da marcação de um, tem o segundo, ele faz o cruzamento. Boa bola! Era no meio campo para o Erisson, a bola foi afastada pela zaga. Na sequência chega por ali o time com o Bruno Matias, faz a abertura do lado esquerdo, o Brasil de Pelotas melhor agora nesse momento com o João Siqueira. Faz o passe lá do lado esquerdo com o Rildo. Ele corta para o meio, toca de volta. Fazendo o trabalho aí, morder o pão dele. Roubaram a bola e na sequência não foi falta. O chute, golaço! Gol! É! Chavante, um golaço de Rildo! Na vitória pessoal, conseguiu manter a posse de bola. O árbitro falou que não foi falta, a bola sobrou limpa pro Rildo, lá da intermediária. Ele ajeitou com carinho, colocou a bola na gaveta, sem chances pro goleiro Vinícius. E agora sim, anula essa que eu quero ver, árbitro. É 2-1 pro Brasil de Pelotas. Que golaço foi esse? Conta pra nós o que que tu viu aí, Jonathan. Ô, Léo, não fala isso, que o torcedor de Chavante aqui vai começar a ficar preocupado, viu? Por causa que na repetição ele vai conferir no VAR, Léo Ribeiro. Ele vai conferir no VAR, porque na dividida de bola ali foram dois jogadores em cima do jogador da equipe do Remo. Talvez ele anule, viu, o gol da equipe do Chavante. Mas o detalhe é que o jogador da equipe do Brasil ganhou na oportunidade, resolveu emendar de primeira, a bola foi direto no gol do goleiro Vinícius ali, mas eu acho que aí vai pintar uma anulação, porque a chegada do Bruno Matias foi muito forte, então é momento de tensão nesse momento para saber se o segundo gol vai pintar. É, para mim não foi falta, para mim o Rildo pegou a bola ali e o jogador acabou saindo. Ele faz a finalização e... Anulado o gol do Brasil de Pelotas mais uma vez, e aí vai sobrar um cartão e expulsão, hein? Que prejuízo pro Brasil de Pelotas, Jonathan! É exatamente, cartão amarelo de um... Se ele der pro Rildo é vermelho. Se ele der pro Rildo é vermelho, hein? Pois é, ele tá procurando, acho que justamente o Rildo, viu? Pela chegada atrás, eu acho assim, e o Rildo já tem cartão amarelo, seria um baita prejuízo pro jogo contra o Vasco, tá levando vermelho. Exatamente. Que coisa, Jonathan. O Rildo roubou a bola, fez um golaço e o árbitro tá expulsando ele por segundo cartão amarelo. Ele pegou, me pareceu, ele foi na bola. Quem fez a falta, na verdade, foi o jogador que empurrou de frente ali, pareceu o Bruno Matias. E aí na sequência expulsou. Olha, lance no mínimo polêmico hoje agora. Tá feita polêmica no jogo, né, Jonathan? É, tá feito polêmica, né, do Léo Ribeiro. Pra que dizer anula essa, Léo Ribeiro? Zicou o Chavante. Quem fez a falta. Quem fez a falta foi o Bruno Matias. O Bruno Matias foi quem chegou de frente. Se teve uma falta no lance, foi do Bruno Matias que chegou solando. É que o Bruno Matias, ele chegou de frente pra bola, entendeu? O Rildo chegou de costas, acabou indo só nas costas do adversário. Então, se entenderia por que assinalar o cartão amarelo, viu? E agora, aproveitando esse momento aí, a equipe do Remo vai fazer alterações. Daqui a pouco vai pintar o Renan Gorne, o responsável pelo gol da vitória no primeiro turno, e também vem aí, eu acho que o Jefferson na equipe do Remo daqui a pouquinho. Tá feita a confusão, então, aí por parte do árbitro. A torcida do Chavante deve estar aí indignada. São dois gols anulados pelo VAR e na sequência desse segundo gol anulado, ele achou uma falta de segundo cartão amarelo pro Rildo.
que, segundo o Jonathan, tava de frente ali, tava de costa, pegou por trás do jogador ali, mas ele buscou a bola a todo momento ali, e o jogo não recomeçou ainda. Tem conversa, tem substituição acontecendo pro lado do Remo, já já a gente vai confirmar, mas a verdade é que tá expulso o Rildo por segundo cartão amarelo. Era o melhor jogador do Brasil até aqui, né, Jonathan? Era o jogador diferencial dessa equipe do Chavante, viu? Ele, o Kevin e tal. E tá fazendo três substituições. Ah, obrigado. Obrigado aí, Felipe Conceição. Obrigado, obrigado. FIFA. Obrigado, CBF, aí, pelas cinco substituições. Aí tá ajudando. É verdade. Vamos ver. Vai entrar aí o 17, o 21 e o 16. Então tá. Tá entrando o Marlon, camisa número 16, pra saída do Igor Fernandes, camisa número 6, na equipe do Remo. Vamos ver quem mais. Enquanto o quarto árbitro ainda não a levanta aqui também, né, o Jonathan Berkenstein Pinheiro, tá saindo o número 7 Arthur para a entrada do 21 Renan Gorne na equipe do Remo também, né, e vamos à última substituição agora, vai entrar o Jefferson, camisa número 17, para a saída do Victor Andrade, camisa número 11 na equipe do Remo. Tá aí então a confirmação das substituições. E segue a reclamação para os lados do Brasil de Pelotas, né? O que até vai mudar agora, vai entrar... Já a gente vai confirmar, vai entrar o Luiz Felipe. Luiz Fernando. Luiz Fernando, perdão. Luiz Fernando, 23. Isso para a entrada da saída do Erisson, camisa número 9 na equipe do Chavante. Portanto, tá confirmada aí a substituição. Saída do Erisson, é autor do gol do Brasil de Pelotas no primeiro tempo. Realmente, Jonathan, que noite, hein? Podia ter, tava com tudo para dar tudo certo e deu errado, né? Talvez a substituição, a expulsão deu um gatilho contrário e torcemos que dê isso, né? Que a equipe do Brasil não deixe de ter um poderio ofensivo, mas um jogador a menos agora vai ter que controlar um pouco as suas ações, porque uma saída de contragolpe pode ser mortal, né? E a equipe do Remo pode tentar fazer o seu segundo gol. Mas o detalhe é que realmente o jogo está muito complicado e o VAR... Acertou, ao meu ver, nas decisões, viu? Tanto nos gols anulados quanto no cartão vermelho aplicado pelo Rildo ali. Foi infeliz no lance ali o jogador da equipe do Chavante. E agora vamos ver como é que se formata a partida, né? Porque depois desse lance nós tivemos aí quatro substituições. Tivemos três pelos lados do Remo e uma pelo lado do Brasil. E o Brasil tem um jogador a menos. Muda todo o panorama que vinha acontecendo até aqui. Vamos ver como é que se comportam as duas equipes. E o Remo que vem pro ataque, Felipe Gedós, perna direita, a bola vai por cima do gol, ele arriscou o chute lá de fora da área, a bola subiu e desceu lá atrás da arquibancada do Beto Freitas. Portanto, as substituições aí já estão confirmadas, portanto, no time do Brasil, do Remo e do Brasil. Vamos ver o que consegue fazer daqui para frente, 27 minutos, chegando à metade aí praticamente do primeiro tempo, do segundo tempo, de 1 a 1. Brasil de Pelotas e Remo no Bento Freitas. E o Brasil é valente, o Chavante vem pra cima. Acabou ficando melhor ali pra zaga do Remo. Trabalhando lá pelo lado direito, o Rafael Jansen. Fez a abertura do lado direito, devolvendo a bola, trabalhando sempre ali pelo lado direito, tentando explorar agora a ausência do melhor jogador do Brasil até aqui, que era o Rildo. Afastou a zaga do Brasil de Pelotas, a bola regressa pro time do Norte, que tenta avançar pelo meio campo, pelo lado esquerdo. Vai tentando ali quem entrou agora, que é o jogador, o era o Marlon. Abertura lá do lado direito. Trocando passes nesse momento, a equipe do Remo vai cercando o Brasil de Pelotas lá pelo lado direito de ataque. Bola cruzada na área, firme Matheus Nogueira. Faz a defesa, calma as coisas por ali. Já repõe a bola lá para o campo de ataque. Só tem um jogador do Brasil, só tem ali a presença do Luiz Fernando, que já perdeu a bola, melhor para o Rafael Jansen. Não tem pressa o time do Remo, tem um jogador a mais e vai recebendo ali a marcação o Varley, que acabou sendo derrubado, o juiz parou para dar o atendimento e agora repõe bola ao chão, vantagem para a equipe do Remo. Trabalhando sempre pelos lados, o time do Remo agora vai tentar amar aquela arapuca. Vai tentar armar aquele alçapão para tentar sair aí do estádio Bento Freitas com a vitória. Brasil tem um jogador a menos. Rildo levou o segundo cartão no lance
Bizonho, no mínimo, ali, porque foi levado o segundo amarelo num lance em que ele faz um gol antológico ali do meio-campo. E o Brasil tá com um jogador a menos. Vem aí o Remo. Lado esquerdo da bola, Marlon. Trabalhando no meio com o Anderson Uchoa. Abertura pelo lado direito com o Varley. Ele abre na ponta. Recebe o combate por ali do Arthur, do João Siqueira. Ele toca mais ao meio. Passe de infiltração. Fez o pivô. Conseguiu a abertura lá dentro da área. O Jefferson toca mais atrás. Vai fazer o cruzamento. O time do o Varley no meio campo. Raio Felipe G2. Passa do lado do goleiro Matheus Nogueira. Cabeçada da camisa 10. Passou perto, Jonathan. Quase tá feito o gol do Remo, hein? E mais uma vez acionando o Rafinha, né? O Rafinha do lado direito fez o cruzamento para dentro da área. O Felipe Gedoski que nem precisou subir muito, viu? Acabou tendo a liberdade para cabecear. A equipe do Chavante acho que sentiu, viu? A expulsão do Rildo. Acho que agora é mais do que nunca que o Matheus Nogueira tem que estar ligado e a defesa tem que estar mais sólida. Mas a equipe, olha, com um a menos aí, não está conseguindo se encontrar nesse momento. Continua 1-1 e vem mais Remo. É, desmantelado o sistema ofensivo, somente o Luiz Fernando que tá lá isolado. E aí não consegue dominar a bola, o Remo sempre com a posse de bola, agora adiantando a sua linha de zaga por ali. Todo o time do Brasil de Pelotas no campo de defesa vai trocando passes, o visitante com Kevin. Pelo meio de campo ele encontra por ali a presença do Anderson Uchoa, que já abre lá pelo lado direito buscando a presença do Varley. Ele trabalha na ponta com Jefferson. No mano a mano, ele gingou, tem a presença de 3 jogadores do Brasil de Pelotas, ele traz para a perna esquerda. Tem que virar, cruza no meio da área, deixadinha do atacante do Remo, afastou a zaga do Brasil de Pelotas, onde não tem ninguém lá no campo de ataque. O time do Remo vai comandando as ações até aqui, o Brasil tem que se segurar, quem sabe encaixar um contra-ataque. O time do Remo vai fazendo abertura lá pelo lado direito, novamente com o Varley, grande jogada, janelinha, tentou o passe ali, escorregou o atacante, melhor para o time do Brasil de Pelotas, recuada lá na fogueira para o Matheus Nogueira, conseguiu salvar por ali, encontrou o Neto. Pelo lado direito, tocou mais atrás, afasta de qualquer maneira, erra ali o chute, a bola sai pela lateral, arremesso manual que favorece o Remo aos 31 minutos de segundo tempo. Foi cobrada por ali, mas o juiz já falou que não valia nada, vai recomeçar ali a jogada no ponto de origem. Arremesso manual vai ser cobrado novamente pela equipe do Remo. Lembrando que amanhã de manhã, cedinho, 8h30, tem todas as emoções de Manchester City e Arsenal pela Premier League. Eu, Léo Ribeiro, juntamente com o Alexandre Gulles, vamos estar aí transmitindo as emoções desse jogão de bola lá na cidade de Manchester. Por aqui vem o Remo. Varley tentava jogada individual. A zaga do Brasil se enrolou. Teve que tocar para a linha de fundo. Escanteio que favorece o time do Remo. Lá do lado direito, Jonathan. Escanteio do lado direito, mas mais uma vez, é realmente a zaga e o time todo se perdeu, né, do Brasil, né? Bruno Matias tentou fazer um passe ali pro seu companheiro que estava posicionado, que era o João Siqueira. Ele acabou se enrolando com a bola, o Jefferson quase conseguiu aproveitar. A bola foi para a linha de fundo, escanteio para o lado direito, favorece a equipe do Remo fazer a cobrança quando o Matheus Nogueira, dessa vez, sente a perna esquerda ali depois da dividida. É, sentiu ali naquela lance de afastamento ali pela linha de fundo e pareceu que o próprio jogador do Brasil de Pelotas acabou atingindo a perna de apoio dele ali. E aí ele está sentindo ali as dores e está recebendo atendimento médico. 1-1 é o placar, mas o Brasil tem um jogador a menos. Já teve 2 gols anulados por Brasil de Pelotas, podia estar 3-1. Primeiro tempo teve um gol anulado no detalhe ali pelo VAR, no impedimento na jogada de origem. E no segundo tempo, numa sequência de uma bola vencida pelo Brasil de Pelotas, o Rildo faz um golaço, mas o árbitro interpreta que ele fez a falta na origem da jogada, ele deu o segundo cartão amarelo, portanto está expulso o Rildo, que era o melhor jogador do Brasil de Pelotas até aqui, e aí o time da casa fica no prejuízo, e o Remo vem para cima porque precisa da vitória fora de casa, tem a vantagem numérica e vai para cima do Brasil. O Brasil tem que se segurar por aí, né, Jonathan? Tem que se segurar, quando vamos para a cobrança do escanteio aí, favorecendo a equipe do Remo. Perna esquerda na bola, saiu dali Matheus Nogueira, afasta. No rebote a bola segue com o time do Remo, Jefferson. Abertura do lado esquerdo, de volta para Jefferson, fez o drible, puxou para a perna esquerda, ele tem espaço, fez o cruzamento na área do penal, afasta a zaga do Brasil por ali com Bruno Matias, e já faz a ligação direta para o Luiz Fernando, ele acabou batendo no calcanhar, e deu tempo da zaga se recompor, são ele contra 4 jogadores do Remo, ele não consegue fazer o passe, e aí a cobertura chega, tira pelo lado direito,
de defesa do time do Remo. Arremesso manual que favorece o Brasil de Pelotas. 33 minutos e 45. Mais do que nunca, o Brasil precisa manter o resultado, porque tem a desvantagem numérica pela expulsão do Rildo. E vai ter substituição na equipe Chavante. É isso, Jonathan. Fez certo agora o Kleber Gaúcho, viu? Tá saindo o Kevin, camisa número 11, para a entrada do Ronê, camisa número 7 na equipe do Brasil de Pelotas, viu? Ele tira um dos principais jogadores do time do Brasil, que ajudou a dar um banho de bola praticamente no time do Remo, viu? Tá tirando o Kevin, ele já tava amarelado, tá pendurado, melhor não arriscar, né? Então tá tirando o Kevin para a entrada do Ronê, camisa número 7. Camisa número 7 vai fazer a jogada pelo lado de campo para, quem sabe, um pouquinho de vitalidade, puxar o contra-ataque, já que o Brasil está um pouco acuado no campo de defesa. Mas é valente, tem a bola no campo de ataque. Vai brigando por ali o time do Remo. Melhor para a zaga do time lá de Belém, que afasta para o seu campo de ataque. E na sequência, Vidal tira dali, tira o perigo, coloca pelo lado direito, arremesso manual que favorece a equipe do Remo. Já vai ser cobrado ali pelo Rafinha, né? Ele vai deixar o jogador que vem de trás, já cobrado, bola nos pés, tem liberdade, Anderson Show, ele vai avançando pela intermediária, faz o toque mais à esquerda, buscando por ali o seu companheiro, fazendo a abertura lá pelo lado direito, bola pelo lado direito do campo de ataque, o Remo vai trabalhando, vai cercando a equipe do Brasil de Pelotas no seu campo de defesa, que não consegue sair até aqui, posse de bola total da equipe do Remo, fazia ali o passe em infiltração, acabou caindo o atacante, na sequência foi apontada a falta do Anderson Uchoa em cima do Bruno Matias na saída de bola, quando o Brasil de Pelotas ia se armando para fazer o contra-ataque. 35 minutos e 40, vamos chegando com 36 minutos, 1-1. Que jogo maluco foi esse? Um jogo que foi muito bom no primeiro tempo, mas agora ficou feio pro lado do Brasil de Pelotas. E aí na sequência conseguiu recuperar a bola pelo lado esquerdo. Podia tentar o passe, arriscou de longe ali o Rony. Acabou chutando fraco nas mãos do goleiro Vinícius. E é só posse de bola ali nas mãos pro goleirão do Leão do Norte. A bola já teve a reposição em campo. Anderson Uchoa vai trabalhando, vai conduzindo o time do Remo para sair do campo de defesa. Vai cruzando a linha divisória do gramado, trabalhando com seu companheiro de defesa, o Rafael Jansen. Pelo lado direito ele encontra a presença do Varley. Ele devolve, trabalha, devolve para a posse de bola do camisa 3, Kevin, que faz a abertura mais à esquerda, tentando sempre buscar o passe de infiltração por ali com o Marlon. Devolveu com o Rafinha. Faz a abertura do lado no centro do gramado. É o time do Remo que vem cercando, vai dominando as ações pelo lado direito. No mano a mano. Tá a marcação ali, o Rony. Na presença do Jefferson, ele devolve a bola mais para trás. Para a presença do Varley, dominando as ações até aqui. O time do Remo após o gol anulado do Brasil de Pelotas. Trabalhando na intermediária, vai trocando passes, tentando a infiltração, triangulação, cercando a área. Agora conseguiu o passe na entrada da grande área. Chute de longe, a bola vai se perdendo pela linha de fundo. Finalização longa ali do Rafinha, mais uma vez buscando o ângulo ali, mas a bola acabou indo forte demais, saiu longe do gol. É só tiro de meta que favorece o Brasil de Pelotas. O que dá para esperar, Jonathan, dessa formatação agora, depois de toda essa mudança de panorama do jogo aí? O que a gente pode aguardar desse restante de partida aí por parte do Brasil de Pelotas? É tentar esperar um contragolpe, uma, quem sabe, uma bola parada, né, no campo ofensivo para a equipe do Brasil saber aproveitar. Tem um exímio cobrador, o Eneto, né, e está colocando sangue novo na equipe do Brasil agora para tentar apostar no contragolpe. Eu acho que o Brasil vai deixar mais a bola agora com a equipe do Remo para tentar explorar justamente o contragolpe aí para tentar conseguir esse segundo gol. Mas eu acho que o volume maior do Remo pode acabar falando mais alto. Olha, porque o Rafinha vem jogando muito bem e é uma das alterações que foram muito importantes para essa equipe do Remo. E aí agora o Brasil de Pelotas conseguiu tirar o perigo da área, porque vinha um cruzamento venenoso para a pequena área, mas estava por ali para cortar o Ícaro para escanteio, que vai favorecendo o Remo aos 38 minutos de segundo tempo. Vai ser cobrado lá pelo lado direito com o Felipe Gedó, sempre ele nas bolas paradas da equipe visitante. Vai ter lance de perigo na área do Brasil de Pelotas.
já cobrado pelo Felipe G2 na área do escanteio. Tá viva a bola na grande área, afasta por ali novamente o Ícaro lá pro campo de ataque. Não tem ninguém, só o Luiz Fernando que agora vai chegando para tentar brigar, evitar a saída, proteção do time do Remo. Arremesso manual favorece a equipe visitante lá no campo de defesa, já cobrada lá atrás para o Vinícius, o goleirão da equipe do clube do Remo. O árbitro tá parando, marcando alguma coisa ali, pedindo... Eu não sei o que que era, se tinha algum lance de VAR ali pela é grande área. E não. Aí ele manda voltar o lateral. Não fala isso. Não fala isso, que VAR senão só seria em caso de pênalti. É, essas alturas eu já não duvido mais nada. Do jeito que a coisa anda, complicada pro lado do Brasil de Pelotas, na minha opinião, injusta a expulsão do Rildo naquele lance de falta ali, porque ele tava de frente pro atacante. Mas, vamos lá. É o Remo, que tem a bola no campo de ataque, 39 minutos e meio, vamos chegando à reta final do segundo tempo, de 1 para o Brasil de Pelotas, 1 também para o Remo. É o time visitante que tem a bola, passe e infiltração, se pegar é perigo, foi cumprida demais, acabou saindo pela linha de fundo, não deu para o Rafinha. Tiro de meta que vai cobrar o goleiro Matheus Nogueira no estádio Bento Freitas. As equipes já estão demonstrando algum certo desgaste, né? O Felipe G2, que era o grande armador do Remo, que fazia a distribuição no primeiro tempo, tá jogando quase de atacante já, né, Jonathan? É, tá aproveitando, né, esse fator do Brasil ter um jogador a menos e também pela falha, né, o Brasil vem falhando e muito, né, nas bolas cruzadas para a área, deixando os atacantes em mais liberdade para poder cabecear ou que... quiserem fazer com a bola, né? O Vitor Andrade tinha muita presença diária, tanto no começo, em todo o primeiro tempo, quanto no começo, no segundo tempo, ele conseguia muito bem ficar com a bola dentro da grande área e quase com conclusões perigosas contra o gol do Matheus Nogueira, mas a equipe do Brasil, que tem o poder ofensivo, pode ser que aproveite melhor, vai ter que sair agora do contra-gol para ver se consegue fazer o segundo no marcador. Olha o Luiz Fernando, pelo lado direito ele buscava o cruzamento, a bola foi desviada, arremesso manual que favorece o Brasil de Pelotas do seu campo de ataque ao lado da área. Vai ter arremesso manual, a equipe da casa lá pelo seu lado direito. 1-1 o placar, o time tem um a menos, não tem pressa para fazer a cobrança essa altura do campeonato, Jonathan, o empate tá bom, né? É, tá, é bom por conta da expulsão do Rildo, viu? Mas seria melhor, se para pretensões do campeonato, seria bom se o Chavante conseguisse aí os 3 pontos. Vidal cobrou, na área, na segunda bola, conseguiu afastar dali o Bruno, toque na área, chute direto do lado da linha de fundo, quase sem ângulo ali o Neto, ele chutou de primeira, a bola acabou batendo na rede pelo lado de fora, tiro de meta já cobrado pelo goleiro do Remo, 41 minutos e meio, chegando na reta final aí novamente do segundo tempo, agora de um jogo completamente diferente daquilo que foi o primeiro tempo, com o Brasil de Pelotas um jogador a menos, jogador expulso, o Rildo ali no segundo cartão amarelo, acabou deixando a partida e aí o Remo tem a vantagem numérica, tem mais posse de bola, mas o Brasil de Pelotas vai se segurando por aqui. Olha o Remo, chegou, bola viva na grande área, chute para fora. Quase, quase gol da vitória do Remo num chute perigoso na grande área. Tava por ali o Renan Gorni, é isso, Renan? Gorni. Ele pegou a bola de virada, dominada ali na linha do pênalti, sem marcação, ele vira, conclui, passa muito perto, não ia dar para o Matheus Nogueira, Jonathan. Ele que foi o causador da vitória no primeiro turno, quase marcou o gol da vitória no segundo turno, né? Acabou recebendo muito bem uma bola enfiada pelo lado direito, no cruzamento efetuado para dentro da área, conseguiu dominar, resolveu fazer um giro esperto, rápido, e chutar contra o gol do goleiro Matheus Nogueira. Essa bola saiu à direita do gol do goleiro Chavante, 1-1 no marcador, tensão final aí, no finalzinho do segundo tempo. É, já todo mundo está lutando pela vitória, inclusive o Brasil de Pelotas que tem um a menos, mas a bola tem... Tá ali a feição pro Jefferson pelo time do Remo, que errou o passe. Errou e recuperou a posse o time do Brasil de Pelotas. O Remo vai fazendo a marcação alta. O Brasil de Pelotas afasta de qualquer maneira e na sequência consegue manter a posse de bola. Agora é o Neto. Tem espaço. Recebe a marcação por ali. Ele consegue se livrar. Tem mais um. Grande jogada. Invadiu a área pelo lado direito. Chute rasteiro pra fora. Pra fora no cruzamento do Neto. Foi afastada pra linha de fundo. Chegaram, anteciparam ali o Luiz Fernando, naquilo que seria o gol do Brasil de Pelotas, uma grande jogada do Neto agora, Jonathan. Que habilidoso é o Neto, né? Fez um cruzamento para dentro da área, tá certo que a zaga interviu, viu? E o chute do Luiz Fernando, por sorte, pegou na zaga. Tem escanteio pelo lado direito, vai o Neto para cobrança. Autorizado o jogador do Brasil de Pelotas com a perna direita.
Chuveirou na área no primeiro pau. Afasta parcialmente a zaga do Remo. A bola segue com o Brasil de Pelotas com o Bruno. Abre pelo lado esquerdo. Por ali, o time segue trabalhando. Errou o passe. Errou o passe e vai dar o contra-ataque para o Remo. Minutos finais, o Remo tem a bola pela ponta direita. São 3 contra 3. Na condução de bola por ali. O time do Remo com Rafinha no meio, com Jefferson, ele vai arriscar de longe, a bola desviada nas mãos do Matheus Nogueira, amortecida a bola para a tranquilidade do goleirão do Brasil de Pelotas. Perdeu uma boa chance agora o Brasil de fazer o seu gol, hein, Jonathan? Perdeu também, e o Remo, né, perdeu a chance de acabar, de fazer o seu gol da virada, né, fez um contragolpe pelo lado direito, né, fez um cruzamento também para dentro da área, fez um cruzamento na intermediária, a bola chutada pelo Jefferson ali, chutou em cima da marcação, pegou, catou firme o Matheus Nogueira, continua 1-1 no marcador, 44 minutos e meio, daqui a pouco a gente só tá pelo juiz da partida para ver quantos de acréscimo ele vai dar. 44 minutos e meio, portanto, né, vamos para ficar por conta do árbitro Graziane Maciel Rocha, do Rio de Janeiro. Mais placar 7. 7 minutos, portanto, de acréscimo. Tem nada definido no estádio Bento Freitas, porque 1-1 o placar. Mais 7 minutos, portanto, vamos a 52 minutos. Tiro de meta cobrada por Matheus Nogueira para o ataque. Melhor para o time do Remo, que conseguiu a vitória pessoal ali no meio-campo. Sobrou para ele, Jefferson, sempre ele nas jogadas. Abriu o lado direito com o Vardei, conduzindo por ali o Renan Gorni. Ele então conseguiu, recebeu a bola, o perigo, e aí se enrolou. Se enrolou na hora de colocar a bola de volta para a área. Só tiro de meta novamente para o time do Brasil. Mais um susto, Jonathan. Mais um susto, e novamente pelo lado direito, olha, o lado do João Siqueira, né, a gente que elogiou, a gente criticou, depois elogiou, depois criticou, depois elogiou, depois criticou de novo, né, o João Siqueira não tá conseguindo dar conta, o lado esquerdo de defesa da equipe do Chavante, realmente mais uma bola em liberdade, quando foi feito o passe ali, acionando dentro da área o Renan Gorni, ainda bem que ele não conseguiu pegar a bola a tempo, e a bola foi pra linha de fundo, reposição pro Chavante, com o goleiro Matheus Nogueira. Por enquanto, continua 1-1 na informação, goleiro treinado. 46 minutos de segundo tempo, vamos a 52, portanto, mais 5 ou 6 minutos, 6 minutos ainda de muita emoção. O Remo que tem a bola no seu campo de defesa, ele vai saindo, fazendo a distribuição, tem todo o espaço do mundo por ali, o Anderson Uchoa faz a abertura do lado esquerdo, sempre trabalho ali do Marlon, devolvendo para o Anderson Uchoa, ele vai avançando, a abertura pelo lado direito com o Vardei. É o time do Remo cercando a área do Brasil de Pelotas, buscando o gol que pode ser o gol da vitória. É o Jefferson. Ele tem a bola sempre lá na ponta direita, ele recolhe mais atrás, trocando passes. O Anderson Uchoa vai receber o combate por ali. Foi derrubado. Falta que favorece o Remo nas cercanias da área do Brasil de Pelotas, Jonathan. Falta do Bruno Matias, viu? Em cima do jogador camisa número 5 ali, o Anderson Uchoa. Acabou fazendo a falta, se tomasse cartão amarelo estaria fora da partida contra o Vasco, mas falta bem aplicada, vem perigo de bola ali na bola parada, pode ser a chance do Remo acabar virando o marcador. A falta é de muito longe, dois jogadores ali preparados para a cobrança, somente o Luiz Fernando, agora vai chegando a presença de mais dois jogadores na barreira para evitar o chute direto ali. Me parece que vai tentar colocar na área, está posicionado por ali agora o capitão Felipe Gedós. Assim como me parece também o Renan Gorni. Vai ser cobrada a bola em direção à área do Brasil de Pelotas. Tensão na área do Brasil. Autorizado. Rolou a bola, vai bater de longe. A bola desviou para fora. Para fora, um susto no goleiro Matheus Nogueira, porque a bola foi chutada de longe, Jonathan. Veio rasteira e acabou desviando no meio do caminho. Quase, quase que tomou o destino do canto esquerdo do goleiro do Chavante, hein? E jogada ensaiada, viu? É, o passe efetuado ali pelo jogador Felipe Gedós. Olha, vamos na cobrança. Olha o escanteio cobrado, afastou dali Matheus Nogueira lá pelo outro lado, afastou no complemento a zaga do Chavante. O árbitro tá apontando escanteio. Alguma coisa lá. Escanteio. Diz ele que saiu, não deu pra sair, salvar ali a bola do Vidal. Portanto, mais um escanteio, mais uma bola na área do Brasil de Pelotas, uns 48 minutos e 11 desse segundo tempo. O técnico Kleber Gaúcho tá nervoso. Mais uma bola na área, sempre ele, Felipe Gedós, o rei das cobranças de bola parada do time do Remo. Já vai autorizar o árbitro. Agora sim, apitou.
Perna direita na bola, no miolo. Firme, Matheus Nogueira, para defender a bola. Defendeu, firme, caiu, valorizou a posse de bola, porque a situação não é nada fácil para o Brasil de Pelotas até aqui, Jonathan. É, realmente não é nada fácil, e no causador de tudo isso, né, chegou ali, foi o Felipe Genoz, né, que resolveu emendar num chute na falta da intermediária, uma jogadinha ensaiada com o Marlon, desferiu um chute e a bola tocou em cima do Diego Gomes, que quase morreu dentro das redes à esquerda. Só que a bola, graças a Deus, foi para a linha de fundo e depois teve a sucessão de dois cruzamentos para dentro da área. Agora o Chavante que está no ataque, mas a gente vai até 52 com emoção até o fim. 49 minutos e 10, temos mais 3 minutos de bola rolando. O Chavante tem arremesso manual, foi longa demais, melhor para a zaga do Remo, que afasta. Afasta para o campo de ataque, onde não tem ninguém do Remo. E aí teve um enrosco ali, hein, Jonathan? Falta do jogador do Brasil, viu? Oh, vamos ver, não, tá dando vermelho pro jogador do Remo. Jogador cartão da equipe do Remo. Vermelho? Acabou... Cartão acertou vermelho? Acertou sem a bola ali, me pareceu, hein? É, agora tá dando cartão com cartão ali vermelho pro Renan Gorni, que acabou de entrar na partida. E vamos ver a repetição aqui do lance da geradora de imagem pra gente. Ele acabou passando ali pela marcação. Mas a princípio, olha, eu daria só cartão amarelo, mas o juizão deu cartão vermelho, a falta tá marcada pro Brasil, e agora temos 10 contra 10, que pode colocar fogo a mais ainda no jogo. É, temos... Ah, mas ele deu na maldade por baixo, Jonathan. Ah, isso daí eu não tinha visto. Agora pela câmera aqui que tá mostrando para nós, realmente ele vai só com as travas da chuteira nas pernas do jogador Arthur Henrique do Brasil de Pelotas, vermelho pro jogador da equipe do Remo, 10 contra 10 agora. É, o Arthur Henrique foi muito bem no jogo até hoje, eu diria, até agora, Jonathan, ele foi um dos melhores em campo também. Já a gente vai abrir a disputa do boleiro treinado. Eu quero que, já que tu abra a tua votação, mas... Tá destacado. Não, aqui, nós calma, temos mais um minuto calma, e meio. Calma, tem mais... temos um minuto e meio ainda, calma. O jogo a gente tem um minuto e meio, o Jonathan vai segurar. Vai segurar, segura um pouquinho, pera aí. Segura, né? Ah, é isso aí. Ah. A falta é no campo de ataque do Remo, a falta é no campo de defesa do Brasil de Pelotas, mas tá todo mundo lá pros lados da área do Remo, hein, Jonathan? Vai ter bola aérea cobrada na área. Quem sabe aí o gol do Brasil de Pelotas no apagar das luzes. 51 minutos, diria o árbitro que vamos aos 52, mas eu acho que ele vai acrescentar mais uns segundinhos. Bola cobrada, autorizada, da bola do Remo. Se pegar é perigo, não pegou, ela foi longa. Tá apontando o que ali, Jonathan? É, tá apontando só tiro de gol que favorece o Remo fazer a cobrança. É, o Arthur Henrique ficou caído ali pedindo uma falta ali na origem da jogada. Mas o árbitro disse que ela não aconteceu, então é só tiro de meta que favorece o Remo. 51 minutos e meio, quem sabe a última volta do ponteiro, quem sabe nos acréscimos aí, a última chance dos dois times. Tiro de meta cobrado, o árbitro tá olhando para o seu relógio, mandou seguir a jogada, o Remo tem a bola, afasta parcialmente a zaga do Brasil de Pelotas, olha o perigo, Anderson Shoa conseguiu fazer a abertura lá pelo lado direito, para a chegada do Marcos Júnior, ele vai para o mano a mano, cercando a área do Brasil de Pelotas, vai valorizando a posse o time do Remo, cruzamento, desviado, afasta a zaga, volta para o time do Remo, na sequência, prensada por ali, segue a posse de bola para o time do Remo, na ponta direita, Marcos Júnior vai trabalhando, quem sabe para a última jogada de ataque da equipe visitante, ele tentou o passe ali em profundidade, a bola foi desviada, faz agora o passe lá pelo meio, para a chegada do zagueiro, afasta a zaga, se pegar o Luiz Fernando, pode ser a última jogada, olha o time do Brasil, conseguiu o passe, se pegar a bola é perigo, Luiz Fernando junto ao lateral, fez a abertura no meio campo, vai chegando por ali, o Vidal, devolveu com o Luiz Fernando pela ponta direita, ele recebe a marcação, vai para o mano a mano, pedalou melhor para o zaga, tira a zaga por ali, complementa Felipe Gedós para saída de bola do campo de defesa. Tentava ligar o contra-ataque e aí fez a falta. Vai receber o cartão amarelo o jogador do Brasil de Pelotas. É isso, Jonathan? É, tá recebendo o cartão amarelo. Vidal impediu um ataque da equipe do Remo, que vinha pro contra-golpe. Mas quem tem toda a pressa do mundo é o Felipe Gedós, que sofreu a falta, viu? É, já cobrou e aí chegou na cobrança na sequência. Não dá tempo para mais nada, tá encerrado o grande jogo até aqui de Brasil de Pelotas e Remo, 1-1 ao placar, gols originários no primeiro tempo, gol de Erisson aos 29 minutos e de Lucas Tocantins aos 38 minutos da primeira etapa, encerrado o placar até aqui de 1-1, o jogo poderia ter sido melhor para o Brasil de Pelotas, hein, Jonathan?
É, o Brasil teve uma maior poderio ofensivo no, no, na totalidade, digamos assim, porque o Remo só veio a crescer nesse segundo tempo depois da expulsão do Rildo, que colocou o Remo como favorito, né, na partida, ainda mais por ter um jogador a mais comparado à equipe do Chavante. Mas está certo que o Remo não conseguiu aproveitar esse fator, assim como o Chavante não conseguiu aproveitar o fator também de que quando tinha melhor a posse da bola e quando tinha mais ímpeto na partida, ia acabar fazendo o seu gol. Os dois gols que foram construídos foram, na minha opinião, bem anulados, tanto pela sinalização de impedimento, na qual a gente viu o lance lá no primeiro tempo, onde o jogador da equipe do Chavante, o Edson, estava adiantado, né, antes da conclusão do Neto, quanto no gol como feito pelo Rildo ali de fora da área, em cima, ao ter cometido falta em cima do jogador da equipe do Remo, né? O Chavante empata, mas empata fazendo um grande jogo. Não fez uma partida ruim, só vai ter que ajustar como vai se comportar na ausência do jogador Rildo, né, para a próxima partida contra o Vasco, visto que essa partida até pode ser considerada assim como uma partida que pode ser perdida. Mas a partir do jogo contra o Confiança é que vai vir o grande teste aí com Rildo e Kevin. Tomara que os dois aí continuem articulando muito bem, porque vieram com muito louvor e, olha, sempre destaque para o Neto. Neto, que é um ótimo jogador e apareceu demais nesse segundo tempo aí, também destaque para o sistema defensivo, né? Com o Arthur, o Ícaro e o Vidal, que se comportaram muito bem. O João Siqueira teve seus picos, né? Mas podia ter comprometido aí na partida 1-1, ficou de bom tamanho. Tá certo, Jonathan. Abertura, então, da escolha do goleiro treinado aí. Eu vou abrir a minha votação, Jonathan, com o um voto pro Felipe Gedós, como craque do jogo. Tá, vamos junto então, né? No Felipe Gedós, craque boleiro treinado da partida, da equipe do Remo, mas eu consideraria o craque boleiro treinado por todo o ímpeto e a mudança que fez durante esse segundo tempo, turno no campeonato pro Rildo, né? O Rildo seria o meu craque boleiro treinado, porque apesar de tudo, é ele quem foi um dos causadores do gol do Chavante, no causador inicial. Ele quem conseguiu ajustar com o Kevin e com o Erisson um ataque poderoso dessa equipe Chavante. É ele que quase conseguiu marcar um baita de um golaço, que infelizmente foi ocasionado por uma falta que ocasionou sua expulsão, e foi por causa dele que o Remo quase conseguiu virar a partida. Então o Rildo deu um efeito cascata em todo mundo ali, quase conseguiu fazer, mudou um panorama de um jogo que parecia favorável ao Chavante, quase conseguiu dar uma vitória para o Remo. Mais um 1-1 aí, o Felipe Gedosta, que jogou muito bem pelo Remo, foi o craque goleiro treinando a partida, muito bem escolhido. Tá certo, então. É, o Rildo, eu só não dei o voto pro Rildo pelo cartão amarelo, pelo segundo cartão amarelo, porque ele jogou bem no primeiro tempo, mas a presença dele também acabou quase tirando os dois pontos, um ponto aí do Brasil de Pelotas na sequência. Fez uma grande partida, mas precisaria aí ter terminado o jogo aí. Seria, com certeza, seria o meu voto aí. Mas tá em boas mãos. Eu acho que o Felipe Chidós fez um bom jogo também. Ele que é natural de Mussum, no Rio Grande do Sul. É gaúcho, tá visitando a terra hoje, aqui pertinho de. Na zona sul aqui do Rio Grande do Sul. Ele que Ah, tem então tá em passagens casa. por dois times do Uruguai. Aí com o time do Brasil de Pelotas e do Defensor. Portanto, vamos encerrando por aqui a nossa jornada. Sempre lembrando que estamos aqui sempre na nossa presença aqui, sempre com a gente, o Boleiro Treinado e também a Dax Service, né? E a Rádio Stoner. Amanhã, cedinho, começa aqui na Neo Sports Rádio a jornada com Manchester City e Arsenal pela Premier League. E eu vou me despedindo daqui, dizendo que foi um bom jogo, Jonathan. Valeu a presença aí, valeu a parceria. Tamo junto aí, jogão de bola, um grande abraço. É, eu também quero agradecer também por mais essa jornada esportiva, que pode ser a minha última, ou se não a penúltima, né, na Neo Esportes Rádio, mas quero agradecer demais a todo o carinho, todo o acolhimento desde o início que a gente deu andamento a esse projeto, né, desde outubro aí. Eu agradeço demais, agradecer ao Pedro, ao Vini, ao Alexandre Gules, ao Vinícius Sage, a Ti Leão, ao Lucas Ramos aí. Também lá no começo tínhamos o Rogério também, agradecer ele também. E muito obrigado por tudo, obrigado a todo o acolhimento que o pessoal me deu aí.
quem sabe domingo, né, já ainda a confirmar, vai ser Atlético Goianiense e Inter, mas a princípio hoje eu encerro as minhas jornadas esportivas na ANEEL, mas foi sempre um prazer, com muito louvor, agradeço o carinho de todo mundo que esteve junto com a gente e continue, né, acompanhando a ANEEL Sports Rádio aí por muito mais jogos que virão por vir. Tá certo então, Jonathan, fica o nosso abraço aqui fraterno em nome de toda a equipe e agradecimento por essa parceria toda, tu que foi um dos grandes vetores aí desse movimento, desse projeto bacana aí, desde o nosso curso de narração, e a gente sempre deseja o melhor e que nossas jornadas aí sigam sendo de ascendência aí, tu que tem muito talento aí, muito obrigado pela parceria até aqui e fica o nosso abraço sempre com as portas abertas e a casa é sempre tu aí, sempre tem a chave da cópia da chave aqui para chegar com a gente aqui a hora que quiser, tá bom? Forte abraço aí, uma boa noite. Valeu, obrigado, boa noite. Obrigado, pessoal, que acompanhou todo mundo. Se liga, então, amanhã que tem Premier League e a gente volta também com o Campeonato Brasileiro durante o final de semana. Valeu, até mais. Tchau, fomos!